Olha, tá chegando. Tá tem muita gente chegando por aqui né, Bebeto, oh, pois é, Bebeto. Rapaz, já e aquela musiquinha esperta hoje, hein? 100 pessoas. É show de bola, batendo recorde. Você não sabe quanto eu, que eu é? levei pra esperar. É, mais um, mais um Nightcast. Você <laughs> não sabe a ansia desse momento. Rapaz, eu paro para ver esse menino cantar, viu? Que canto. Eu não sei velho. seu nome Isso nem. Seu é um verdadeiro canteiro. Só. É. é o cantudo. É. Cantudo. É o bom de canto. Temos um convidado <laughs> ilustre hoje, hein? Oh, quem sou... será, hein? Quem oh, será? Quem será? Quem, quem será? será ele? Ei, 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 ei. Oh, eu já vi que ele é muito querido, hein? Isso, muito querido, é, viu? Muito querido. Bom... Podemos dar uns momentos. Eu imaginava ele um pouquinho mais velho, tá? É. Na hora que ele Cara, chegou. ali. tá bem, ali, rapaz, hein? Assistei. É aqui. Assistei. Eu acho que é a esposa dele que passou a receita. É vamos fazer uma eu consulta um com co... ela? Vamos, vamos. Vamos sim. Nós estamos mal acabados nós dois, viu, meu filho? O que, que é isso? Tá? Eu me senti bem. Ele tá bem, hein? viu? É. Entendi. É é Só ai. eu com óculos na mesa aqui, ó. Só eu com óculos na mesa aqui. O que é, é isso? É a idade, Bebeto. E aí, galera? Quem será? Seja muito bem-vindo aqui no Nightcast tá? Aqui do meu lado, Anderson Moreira, né? Show Que você fala. É claro que é o Fabim. Ó, deu a liberdade aqui prefeito, Fabinho, é. mas o nome dele, fala o nome dele direito aí. Vem aí no nosso nightcast. Quem? Fabinho Gardigo Power! Seja muito bem-vindo, tá? Seja muito bem-vindo mesmo, você não tem noção, a alegria nossa poder te é. receber. Conhecer um pouquinho dessa história aí, que, que é muito fácil, eu sei que foi muito fácil chegar até aí, tá? E, e outra coisa também que eu sempre ouvi: é, independente de religião, tá? Seja budismo, espiritismo, catos, catolicismo, é, enfim, eu acho muito bonito quando alguém fala algo importante. Eu ouvi do padre Fábio de Mello uma vez, quando você conhece. Mil pessoas, pode ter 200, 300 que não gostam de você. Você conhece 10 mil, vai ter 3 mil, quatro mil que não gostam de você. Então, à medida que aumenta o número de pessoas que gostam de você, vai ter pessoas também que não gostam. E como é que é a sua o seu dia a dia? Primeiramente, boa noite. Seja muito bem-vindo. E Bebeto, obrigado né, pelo convite, né, pelo Netcast. E agradeço eu também ao Anderson Moreira, obrigado, Andes. Certíssimo. E assim, nós estamos aí, né? Estou à disposição. Ainda bem que ele hein? trabalha como locutor, tá? Essa pessoa <risos> tomava <risos> nosso emprego você, aqui, tá? hein? Já Rapaz, era, já está né? chegando aí, viu? Está chegando aí? Ó, <laughs> oh, beleza. É. Por favor, tá atente a gente aí. É. Conversa com o pessoal lá, porque no momento estamos. Estamos ocupados. Ocupados. Aí, é. Passa para, aqui, passa para aqui, a E Aqui assim, tem toda uma equipe, é uma equipe aqui por trás né? aqui. Bom, é. Estamos começando então o nosso podcast, essa pessoa é ilustre, né? Eu apresentei alguns né, comícios, né, algumas é, cavalgadas, exposições. É, os prefeitos onde eu, com quem eu trabalhei gostavam de chamar assim, Vossa Excelência, hein? Vou chamar de Vossa Não. Excelência também, pode? Não, pode, pode. Vai, é Fabinho. É Fabinho, Fabinho. O F... deixa o homem trabalhar. De onde veio esse slogan? É isso aí, é... começou numa campanha, né? A gente, aí os meninos foram marcando isso e aí tem, lastrou e continua assim. Hum, bacana, bom Fabinho, fala um pouquinho de você Da sua trajetória, né, da sua infância Família, como começou na política Nascido onde? Matipó, Matipó, né? terra Matipó. Terra boa. Tive que né, ter responsabilidade muito cedo Comecei a trabalhar com meu pai Estava com 9 para 10 anos Parei de estudar e fui trabalhar E aí fui para a roça com meu pai né? eu, Onde meu pai e Eu estava junto e fui para o comércio de gado Com meu pai, fui para a lavoura Aí teve um dia que meu pai depois mandou eu para a granja de porco, fui para a granja de porco, fui rapar a bosta de porco e dali começou Pos, a convivência. Silca que fala? Isso. Possilca. Isso. E aí foi indo. E aí fui ganhando gosto e de uma família de gente que só trabalha mesmo, minha família é gente que trabalha mesmo. E assim, fui pegando gosto pelas coisas, fui trabalhando, trabalhando e depois fui com meu pai, ajudando meu pai a administrar as Você fazendas. Você tem um primo que não gosta muito de trabalhar, não. O uma mandou a mensagem hoje cedo ah. assim menino que não acorda cedo não vende Ah é o patrão o Luizinho <laughs> o patrão. Ô, Luizinho, Luizinho é aquele patrão Luizinho abraço salve salve é, Luizinho já é tem um primo Night Cash é, o é, Luizinho é um primo que eu admiro muito né Graças a Deus uhum. tá dando continuidade o trabalho né que o pai deixou mas ele e o Juninho, né e a Tia Bachana tá indo muito bem então, Juninho, aquele abraço Junim então, são pessoas que né eu admiro Brinco com ele, chamei de patrão. Hoje mesmo falei, que eu não <laughs> é meu patrão. Vai. Ele entendeu? me contou é. em off aqui que você não gosta de jeito nenhum. <laughs> a próxima vez que eu encontrar, eu falei, ô patrão. <laughs> aí né, a vida foi indo, fui trabalhando. Comecei a trabalhar com meu pai, continuei nas fazendas junto com ele, olhando turma, trabalhando dia a dia, como turmeiro, como motorista, entendeu? e fomos pegando um gosto no plantio de café, aí né, foi comprando fazenda, fui crescendo nas fazendas, fui plantando café. E aí foi dando continuidade. E aí, tive uma infância de trabalho, né? Muito novo, mas tive que ter responsabilidade. Uhum. O, primeiro, a primeira, o primeiro trabalho do seu pai, assim, já foi em lavoura, quando você se lembra? Ou... Não, o primeiro trabalho foi acompanhar meu pai no comércio de gado. Rodava com ele num vox, rodava em Ipanema, é, região para baixo aí de Ipanema, Linhares, esse tem tudo. Aí depois eu não... chegou um tempo que eu não quis estudar o pai falou assim então você vai para grande de porco <laughs> Ficou, ó, na grande de porco rapaz de porco eu Falei lá ah, então bora bora do jeito assim tá a serviço né e foi eu e um outro primo meu também que é o Hildo que hoje não mora aqui mora fora uhum. e aí foi foi pegando gosto depois mandou para as fazendas, eu fui eu colocava para puxar a turma, puxava a turma, colocava para pegar um trator pegava um trator e tudo fazia de tudo pudesse voltar atrás mesma coisa se eu precisar voltar atrás e fazer tudo novamente faço com maior carinho porque eu aprendi e é a genética de trabalhar na minha Isso. família tem os tem comentários tem histórias tem perguntas aqui é claro que a uhum. gente a medida do possível a gente vai é, são muitas, eu tô assustado aqui com tanto perguntas. Batendo Não vai recorde, dar pra perguntar hein? todo mundo. É, Não é. vai dar pra colocar todo mundo. Mas a gente depois coloca no direct uhum. aqui também para você responder. Ô, Fabinho, é, como que você se interessou pela política? A política, o... A política <laughs> começou o seguinte: é, meu tio, que é o Tãozinho, né, Sebastião Gardinko. Uhum. Foi aí, prefeito do Matipó, né? É, foi prefeito do Matipó. Ele falou um dia comigo assim. Por que você não é candidata a vereador? Falar, Cara, eu sei trabalhar. Eu gosto de lidar em fazenda, trabalhar. Por mais que eu lido com várias pessoas no trabalho, né? Que muita gente trabalhava com gente nas fazendas. Ele falou, Eu falou, ah, falo, oh, mas só tá está fazendo um desafio para mim. Ele falou, é um desafio. Então entra. falei, entrei. E nesse meio tempo tinha minha mãe. Minha mãe trabalhava numa farmácia São João. Eles conhecia a farmácia como Farmácia da ID. Farmácia veio antes do mercado ou depois? Não, farmácia veio depois. Depois. Veio depois. E aí, a mãe falou assim: falou, oh, mãe, eu preciso da senhora. Mas voltando um pouco a conversa atrás, eu casei muito novo, né? É, minha esposa com 17, eu com 18. E muito novo. Depois disso, que foi vindo as coisas. Aí, bom, aí entrei candidato. Falou, mãe, só tem que comer. Quem entrava de casa vereador, em Vereador, com quantos anos? Fui vereador com 21. Que 21. Foi muito o mais novo, novo que é. teve lá? É. Foi o vereador foi, é, mais, mais novo. novo é. Até hoje. 21. Até hoje. É porque tá no para recogido. alguém com 21 anos. Com 21 anos, é, é. Verdade. E aí, bom, aí minha mãe, e eu não sabia pedir votos. Mano. E aí? Foi minha mãe. É só a minha professor. mãe que ganhou eleição. Cabo eleitoral foi ela. Olha. Onde eu chegava, é, é. a mãe fala, eu não, mãe, fala assim. Mas por mais que a população me conhecia muito, que eu já lidava nas fazendas, Sim. mas eu não tinha aquele. Traquejo de Sim. chegar, de, de bater um papo, de pedir o um voto. Tá, tá. Que, quem vê isso de fora acha muito fo fácil, fácil, mas quem tá dentro é difícil. E aí foi. Indo. Você sempre foi um pouco tímido? Assim? Isso, Entendi. bem tímido. E aí foi. Indo. A mãe entrava na casa e, ó, tô pedindo, o mas o menino é muito novo tal. Não, pode votar, pode confiar que é meu filho. Pode confiar que a gente tá Qualquer junto. coisa que você pode Mãe bruta, hein? eu conheço a sua, mãe peça fina de A mãe tem nota, é. a mãe, mãe é alinhada. E aí foi indo. Aí veio a primeira de vereador, ganhei a primeira de vereador. Com 21 anos. 21 anos. Aí veio a segunda de vereador, mãe também, de novo, me ajudou muito, mas eu já tinha um traquejo, já estava já mais né, Sol... solto um pouco, né, para chegar na casa, pedir voto. E aí a mãe me ajudou. Mas nesse meio termo, o salário de vereador meu não dava para nada. E quem me ajudava muito era meu pai. É, tem até uma é. pessoa aqui, que eu não vou expor o nome aqui, que falou que... Você ajudava muito o pai dela. E, e, e que as pessoas lá um dia parou e falou assim: rapaz, o salário do, do Fabinho está ficando nas farmácias. É. Porque para ajudar. Isso. E aí é. foi indo. Meu pai. Oh, meu filho, eu não entendo você não. Você ganha X de vereador. Eu tenho que pagar o dobro de farmácia que você A conta do bate, né? E aí, não só isso, né? Que eu trabalhava num caminhão do meu pai que eu chegava da, da, da propriedade e ia para puxar mudança para os outros. Ia puxar mudança em volta ali, mudado de uma casa para outra na cidade, na cidade vizinha, buscava mudança, buscava, puxava lenha, e aí foi, daí eu fui ficando mais conhecido aí, Fabinho. Aí, foi aí, tomando gosto pela política. É, pelo é? gosto da política. Uhum. Fomos, aí foi quando, daí a pouco, passou a eleição de vereador, e aí estão assim, entra para prefeito, Fabinho. Aí você eu levou aquele susto assim. Duas, Segundo, vezes, é, duas vezes vereador. Sim. Tá, mas prefeito. a primeira vez que falou com você, Fábio, entra para o prefeito. Qual foi a sua reação assim? Eu fiquei um imediato. pouco assustado, assustado assim, né? no momento. Mas como uhum. eu não tenho susto, como assim? Eu tenho disposição para disputar, disposição uhum. para enfrentar. Deu aquele friozinho coisas. na barriga, né? É, deu aquela. <laughs> mas eu parei assim. Oh, boa ideia. Vou tentar. Bora? Uhum. Aí foi indo. Comecei a né, conversar com as pessoas. Logo mas, de primeira já foi? E bingo, né? Mas antes, um pouquinho, é, como eu não estudei quando era novo, eu saí até a terceira série. Depois saí e fui trabalhar na Grande de Porco. Mas nesse meio termo, minha esposa falou comigo. Falou assim, mas para você ser candidato à prefeito, você tem que ter o terceiro ano. E aí? Voltou a estudar? Aí foi, né? Não, a oitava série. Desculpa. E aí, eu falei assim, oh, meu Deus do céu, eu chego do trabalho e um eu... Quero ficar com minhas meninas, né? Família, você quer estar junto oh, com a família. Isso. Mas estudar? E eu, assim, não é que. Eu, eu não tenho paciência de estudar. Entendeu? Eu gosto de chegar, falar o que tem que falar, tá? Pega um livro, dá uma lida, mais ou menos aquilo ali, pronto. Eu costumo dizer que pessoas assim são meio autodidatas. <laughs> eu conheço vários empresários, não vou citar nome aqui, que tem quarta série, que é maior a sua, e empresa que não é pequena, não. Grande. Uhum. Entendeu? E aí foi assim. Aí eu falei assim: ah, vou estudar. E comecei a fazer o Eja. Fui pro bairro Boa Vista. Já dei aula no Eja. Isso, foi pro bairro Boa Vista, que é um bairro que eu gosto muito, sabe? Eu, uhum. é, eu tenho um carinho muito grande com a Vista. O povo lá te ama também. É, boa Vista. Então, graças é, boa a Deus, sabe. Isso, tá. Salve, amizade. galera do Boa Vista, aquele você abraço do Você lembra podcast? daquela história da rádio que eu te falei? Uau. Era lá. Aquele, a, no outro programa do Kleber? É, não, que eu fiz. Ah, que você eu, e Cleitinho. Eu tinha uma rádio e tal. Ah, Era, não, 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 bairro, não, não vamos colocar né? nesse assunto aqui não. Vamos colocar um corte depois aqui. <laughs> e aí comecei a estudar lá, fiz o EJA lá e aí começou mais amizade, mais carinho, mais a proximidade das pessoas. E aí a gente foi no dia a dia, eu acabava de jantar, já pegava uma mochila, subia o bairro a pé, ia pro bairro Boa Vista a pé. E já gostava de subir a pé, que eu subia com meus colegas, que da zona rural que subia também, a gente subia batendo papo e descia batendo papo. E ali começou, foi indo, foi indo, foi indo fiz a oitava série, aí entrou a situação de Parabéns, esposa. <laughs> ela mesmo, ela é que falou assim, ela que falou assim, tinha que ter oitava série, foi, nossa senhora, eu tenho que estudar, porque senão não, não tem jeito de ser prefeito. Aí estudei. Bom, nesse meio tempo aí veio a de de prefeito. Aí todo mundo, ah, Fabinho, Fabinho, Fabinho. E aí eu acabei vindo candidato a prefeito. Você entendeu? Vim candidato a prefeito e aí lutamos, graças a Deus, né? Tive, né, o apoio da população, né? Não foi fácil, né, pela idade também, novo, Você assumiu uma responsabilidade de administrar uma cidade, né? Entendeu? E a aí que você viu, aí que eu quando eu entrei para candidato a prefeito que eu vi que a coisa ficou séria. Foi não agora, ficou sério, Fabinho. E eu conversando comigo mesmo. fez tem agora, não é brincadeira, mas não. Você pode que agora a coisa ficou séria, porque começou é, a oposição bater demais. Ah, o Fabinho é menino. O Fabinho tem responsabilidade, você entendeu? Mas, né, graças a Deus eu tive que ter responsabilidade muito novo já trabalhando com meu pai. Então, foi isso. É, cair para dentro. Cara, é legal e ele tá me lembrando a história aqui do pau de sebo. Hum. O cara que subiu o pau de sebo, Conta pra gente. Ele a era história surdo aí. Não ouviu ninguém? Esse bebê É, tá não, mas é verdade. que O cara eu acho que que todo tá falando mundo lá, certo. olha só, ele vai subir, ele vai subir. Ó, oh, agora ele... todo mundo cai aí. Todo mundo cai, todo mundo cai. Vai cair, vai cair, vai cair. Aí, cai, caiu! Aí foi o cara, pegou e subiu, foi lá, pegou a bandeira, pegou o prêmio. Aí o cara foi entrevistar. É porque então, ele nada. era surdo. É. E tem hora na vida que se a gente não fizer isso. eu, eu Nos bastidores aqui, eu tava falando com o Fabinho o meu pensamento sobre político. Eu cresci ouvindo isso, família, parentes, pessoas falando político é vagabundo. Entrou na política, é vagabundo. É porque não quer fazer outra coisa que não sabe fazer outra coisa. Esse conceito tem mudado muito, né, Bebeto? O, né, é, o meu mudou, o meu mudou. As falei pessoas com, aqui, com, com isso aqui na mão, a internet, passou a ter mais intimidade no dia a dia do mas político. Mas pode falar... Viu que, né? ó, no Rotary Clube tem vagabundo... Não, não, é mentira. Na maçonaria <laughs> tem vagabundo. Na igreja católica tem é. vagabundo. Todo lugar tem vagabundo. Na, na polícia tem? tem que ter gente na rádio. Na rádio não. No podcast também não. Ah, bom, então, podcast, né? também, não. Bom, Mas, Fabinho, todo lugar tem gente boa e gente ruim. É. Se a gente. aí. Se você tá criticando e tudo, pega e faz então. E se você também não cuida nem da sua casa, você não cuida nem das suas coisas, tá falando. Então, eu, eu não estou aqui para... Graças a Deus, você está me conhecendo, é hoje. Uhum. Eu não tenho rabo preso com nada, então eu posso falar o que eu penso. E o que eu penso é o seguinte, minha opinião mudou depois que eu tive uma causa. Que a é minha filhinha, que completou cinco maninhos agora em maio, que é autista. E eu falei assim, cara, hoje eu teria coragem de entrar como vereador, teria coragem de entrar até como vice-prefeito, como prefeito. Sim, sim. Sabe por quê? Brigar pela alguém sua causa, tem que né? fazer, alguém é. tem que fazer. Exato. E, e é muito fácil apontar o dedo pro outro, pega então, vai lá e faz. Porque você abriu mão de muita coisa a sua esposa, a sua família, por causa disso, teve perseguições. Perdeu um privacidade também, né, Fabinho? Perdeu privacidade. É. Isso ninguém vê. Gosta de ver hoje. Gosto de ver hoje. Mas para chegar, um músico para chegar onde quer, qualquer pessoa para chegar onde quer, passa por muitas coisas. Isso aí, Fabinho. Fala um pouquinho do seu coração nessa trajetória, das coisas de calúnia, de defamação, de coisas que você passou, que, que você pensou até em desistir, mas ainda bem que você seguiu em frente. É isso aí, né? Tem que ter uma pessoa para fazer, né? Foi o que você falou. E assim, é muito fácil falar, criticar. Eu falo, criticar é muito fácil. Eu posso chegar aqui, olhar uma coisa e fazer uma crítica mas será que eu poderia ir lá também dar um conselho ou ir lá falou falar, não faz diferente vamos fazer assim que eu acho que vai dar certo eu não sou muito eu não sou de criticar eu sou de chegar e falar com a pessoa falou oh, peraí, isso aqui eu acho que tá vamos ajeitar isso aqui então assim para mim foi muito difícil ganhar uma eleição você entendeu eu fui muito humilhado para ganhar uma eleição humilhado por falta de experiência política né, por falta de conhecimento é, por ser novo você entendeu? É... E assim foi, foi indo nas coisas. E foi criticado e tudo, mas isso nunca. Eu, eu falo o seguinte. Então tá é uma brincadeira. Quanto mais você me bate, mais eu gosto. <laughs> Essa entendeu? história assim, já viu, né? Porque mais é, é através das críticas uhum. e do coro que me fortalece todo dia. Eu tô lendo relendo um livro de Napoleão Hill Para quem quiser ir, olha lá, quem vende enriquece. É a segunda vez que eu estou lendo o mesmo livro. E ele fala que quanto mais a vida batia nele, quanto mais difícil. É. Mas ele ria da vida e falava: Mas aqui quem tem o domínio da minha é. vida sou eu. É. Quem tem a direção sou eu. Você me oferece ouro, eu prefiro conhecimento. Você me oferece amigos antigos que estão virando as costas, eu prefiro novos amigos. E por aí vai. E, e é muito bonito o livro, é, é legal, é muito rico, vale a pena ler. Da tá, galera. E aí foi, e é isso que eu falo, você uhum. entendeu? Eu sou assim. Eu, quanto mais você bate, mais eu gosto, porque quanto mais você me bate, eu me sinto mais, mais forte um pra motivo. vencer. Mas no início, você chegou a pensar em desistir da política? Não. Não, né? Não. Pan, isso, eu bato mais. Porque isso eu aprendi com meu pai. Uhum. Meu pai chegava e marcava um serviço pra mim e falava assim: você tem que dar conta. Você entendeu? Você marcasse dois dias. Eu levava dois dias pra fazer o serviço, eu queria fazer com um dia, pra mostrar pra ele que eu conseguia fazer com um dia. Uhum. e isso também como prefeito quando eu me deparo com uma situação muito difícil que eu mais gosto entendeu que ali vai ser um, um desafio para mim e eu quero resolver eu sei que você gosta muito de ficar é, com o público né com a população né é, mas você já teve esse, algum momento tenso durante é, ali você como candidato né a prefeito momento tenso preocupado com alguma coisa né sei lá com a oposição enfim Chegou esse momento com você ou foi tranquilo? eu, eu sou muito de, de fazer de conta, assim, não é fazer de conta. Eu, se eu deparo com uma situação uhum. que vai me emborrecer eu faço conta que não estou ouvindo. Deixa para passar batido O cara né? faz uma crítica para mim, sem dúvida. Eu é. vou prestar atenção naquela crítica, o que eu talvez a eu pergunta, possa A política coisa? de Matipó, eu já acompanhei algumas edições ali das né, eleições. Não dá conta não, é? É. É um pouco complicado, né? Ali o pessoal é, é, ama mesmo a política, né? Sim, o de Matipó, sim, né? Eles brigam mesmo. Tem até um, um apelido ali, não tem? É, dos rivais. Eu, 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 eu confundo tudo, É Cacunda, Cacunda de gato e Canela Riscada. De onde que surgiu esse negócio, meu filho? Ah, isso Como vem de isso? muitos anos vem. atrás. Vem da política. Você <laughs> sabe essa história? onde surgiu? Eu vou Rapaz, ter um aqui daqui a é, pouco. Isso, Cacunda vem. de... Mas o que é? Cacunda de gato e canela riscada. Por quê? Explica você é o quê? Pra lá o quê? Nós sei. somos cacunda. Cacunda? É, a oposição é canela. Ó, é oh, tem gente que querendo isso. você como Tenta prefeito explicar. de manhaçu aqui <laughs> já. Hein? Por e, quê? Rapaz, isso vem de muitos anos, senhor. E é. é uma rivalidade que isso continuou, sabe? Continuou. E aí foi indo. Aí o cara chega na casa... Eu tenho pessoas ah, né, é. que encontram comigo agora e falam comigo assim, ó, oh, Fabinho, eu não sou nem canela e nem cacunda. Eu voto em você para candidato. Uau, ótimo. Bom, você Até eu fico porque satisfeito. quando você é lenge, você está lá na, sentado na sua cadeira, no seu gabinete, você ali é prefeito de todos. Sim, né? sim, sim. De todos, eu, eu, tipo, sou de todos e atendo. Mesmo eu... do seu rival ali, né? Não sei se eu posso sim. falar assim, rival, né? É, ontem, foi... Antes de ontem eu estava atendendo, uma, uma, uma mulher de fora chegou lá que precisava resolver uma situação do imóvel que ela tinha comprado lá. Ela falou comigo assim: sou prefeito. É. Quantos minutos que a pessoa pode ficar dentro do seu gabinete? Eu falei com ela assim: deixa eu falar um negócio com você. Eles que mandam, que eles que mandam. Porque quando eu fui na casa deles, eu fiquei o tanto que eu fez eu quis ficar na casa. Uau. Então, se eles entrarem no meu gabinete, top. eu tenho que escutar ele à vontade. Porque quando eu cheguei na casa dele, eu entrei, eu tomei café, eu bati papo, eu pedi voto. Você entendeu? Então, assim, eu gosto de atender a população. Eu gosto do povo. O meu poder de prefeito uhum. não é para querer ser mais que ninguém. O meu poder de prefeito é poder usar ele quando eu chegar no hospital, eu tenho o poder de cobrar uma coisa para um paciente. Quando eu chegar. Br entendeu? Brigar, lutar. É, né? quando eu chegar, uhum. um exemplo, um outro, uma área, pode ser da prefeitura, você eu cobrar para aquela pessoa. Uhum. Entendeu? E prefeito é funcionário do povo. O prefeito tem que atender a população. Ele é funcionário, porque não é que bate de porta em porta. Quem bate de porta em porta sou eu. E o ano e... que vem? E ano tá que vem então né? eleição aí, não é? Fabinho vai vir? Se Deus abençoar, eu sou candidato novamente. Mas hum. primeiro Deus, vamos colocar hum. nas mãos de Deus. Que Deus sabe, nós estamos aqui agora, né? Eu falei um momento gostoso, é isso que nós estamos aqui batendo um papo. Mas daqui a pouco, a gente não sabe mais nada. Ninguém só Deus sabe que, que sabe. Sabe. amanhã, né? Tá Você sério. fazia visita no hospital? Eu faço visita no hospital. Sete da manhã. Sete da manhã, meia noite, uma hora da manhã, a hora que tá precisar de mim. Tá falando aqui, ó, hospital Cristo Rei, Isso. Matipó, Isso. né? E fica o tempo priorizando com eles. Isso acontece desde o primeiro mandato dele. É, todas as festas de, de aniversário onde ele é convidado, ele vai. É, velório, né? Procurou estar junto ao povo em um momento alegre ou triste. É. É isso aqui, a Júnia Marisa, que está mandando. É uma grande a fã, a é... tem um carinho, tá? Júnia é amigona, trabalhou comigo, uma pessoa que eu gosto muito, admiro muito, sabe? E uma pessoa que a gente sabe que, uh, que luta com muita dificuldade, né? A família. Então são pessoas que sempre me ajudaram muito. E sobre o hospital eu falo o seguinte: é o que eu falo, volto a te falar com você. Eu tenho que conhecer o que está acontecendo com o paciente que talvez eu chego no hospital o paciente está lá para uma transferência um exemplo está cadastrado beleza mas será que vai ter alguém para cobrar né aí está referenciado para onde para Manhumasu está referenciado para onde para Ponte Nova ou outra cidade que seja mas eu tenho que cobrar eu tenho que ligar e saber a mim, a mim, né? eu ligo para o meu deputado que é o João Magalhães sou João, é, João eu, tá eu ligo para ele ah, você o João entendeu? Tá aqui, né? O João é daqui de Manaus. É é, ele, é ele esteve aqui esses dias, parece, também. Entendeu? Meu vizinho? É. Isso. Eu ligo para a O Carlos <laughs> Júnior. Isso. Eu ligo para Sissi. Ó, oh, tô com um paciente assim. Eu preciso de apoio. Então, e eu o tenho. O João é uma pessoa feia. Não, né? o João, ela eu vou é, falar com você é uma coisa pessoa. assim. Somos amigos, é. somos igual irmão. Eu gosto do João, um e, cara e... que tem nota. Pra e, ele. e você tocou na questão da área da saúde aí. Tem novidade aí, né? Parece que o João conseguiu uma emenda para você lá, né? Nós estamos numa felicidade em Matipó que o João conseguiu para nós uma UPA no valor de 5 milhões de reais Sim, junto Deus. ao governador. Parabéns, hein, João? Deus, parabéns, parabéns, isso aí. Parabéns, viu? isso aí. Uma coisa sabe. Por que, é que não pode dar parabéns? João Magalhães, parabéns. Não. Entendeu? É, dentro da micro de Manhã Açu, hum. é a única UPA que vai ter. É mesmo. É. 5 milhões de reais. Vai começar quando esse projeto? Bom, nós estamos querendo para ontem. Só estamos esperando. É... Olha, e a Caiu população o já bota pra... está bem carente na sim, área da saúde. Né? Sim, sim. É, falo... Isso é uma história antiga ali. Sim, né? é eu lido antiga. na área de saúde. Não vou falar com você que a saúde de matipó é 100%, não. Eu tento fazer o melhor na saúde. Galera, tem hum. que ter meu celular particular eu tenho. tá mandando. Manda só <laughs> lá conta aqui. Porque, sim, é, saúde é onde a população precisa de mais atenção, de mais uhum. carinho, sim. de mais presença. É, é um momento crítico né, que a pessoa sim, tá passando ali, sim. né? Tem que ter uma atenção. Entendeu? E eu só ficar sabendo da situação, daqui a pouco eu tô chegando junto é, Você me contou em off, é uma história que as pessoas ligam no meio da noite para você, Pode ajuda. ser, não. Você vai até o hospital, vê a situação, transfere para aqui, né? Ver. Porque a pessoa confia na gente. Pede ajuda para transferir entendeu pra, pra cidade. É, esses dias mesmo eu tava no num não corre regular na zona rural e aí a mãe do menino teve comigo na estrada falou Fabio meu filho está precisando fazer uma cirurgia falei qual a cirurgia que ela precisa ele precisa a hernia não beleza deixa eu ver a criança porque eu gosto de ver sim Você entendeu eu gosto de ver a situação e eu tenho né filhos então eu tenho um pequenininho lá em casa de oito meses que é minhas filhas e meu filho é tudo para mim mesmo. minha família né Quanto esposa filhos, filho Sabem? Eu tenho a Isabela, né, que vai fazer 25 anos, tem a Ana Clara, de 19 para 20 anos, e tem é, o Francisco que tá com oito meses. O homem trabalha, hein, rapaz? Ué, mas não tá igual o, o, o patrão lá, não. O patrão trabalha o mais. O patrão, o patrão é mais O patrão vai ter que comprar um sprinter para ele. O patrão, dia. os carros o patrão dele é já adulto, era. Né? O patrão, carro agora é o quê? 8? É. Quantos lugares agora o patrão, hein? O patrão vai ter que um comprar de 20 <laughs> lugares. É. é. Mas e aí? Você, você então, é, foi ver a criança? E aí, beleza. Quando a gente vê a situação, a gente se comove com a situação. Não tem como vamos deixar resolver. de se mover, né? E já está com a cirurgia marcada para semana que vem já. E uhum. é isso aí. Um você alô falou? especial aqui para a Carol da Reaver. A Carol é uma grande amiga. teve junto com o Fabinho, é, é, com, com o Luizinho agora, recentemente, Carol, no evento lá. A Carol é uma profissional brilhante, Tá? gente boa. Ela tá juntinha aqui te mandando um alô também. Eu mandei um alô, um abraço. A Carol, Valtinha, aquela galera ali eu vi crescendo também. Eu tenho um carinho, um amor muito grande com eles. É, a gente são pessoas muito Eu tenho um boa. respeito muito grande, tá? Com o Valtinho, com a Carol, com a equipe da Reavê, são profissionais, tá? E da AW, como é que é? Cê tá passando na tela aí, né? A Isso aí, é. Valtinho saca tudo de despachante aí aí prefeito deixa com ele tá <laughs> aí deixa com ele deixa com a Carol lá que eles são profissionais demais mas aí vamos lá a gente tá falando de tudo aqui um pouquinho falando de sentimentos de passagens de alegria de tristeza e qual é o momento assim que mais marcou mais difícil para você não só na... Na, na questão do âmbito político ali, mas aquela dificuldade que veio que falou assim aqui agora que é a minha pedra aqui agora eu tenho que ir foi quando eu assumi prefeito a primeira vez a falta de experiência de saber administrar uhum. uma coisa pública que administrar a minha propriedade é uma coisa administrar a coisa pública diferente. Né? é diferente e aí que eu falo né Vou quem falar tá... que eu imagino não que eu não imagino que aí quem está começando agora de prefeito que saiba disso, né? Contrato, Montar um gabinete, equipe, né? muito a equipe. Boa. Ele... E aí, como é que você? Acessorar, né? Para é. te dar Montar um apoio uma no momento difícil. Eu errei demais, nossa é, né? senhora. Mas errei, apanhei, apanhei. É com os erros que você aprende também. E aí, graças a Deus, experiência vem com. Você um tempo, eu fui né? aprendendo, fui aprendendo. E fez... já no segundo mandato, como foi? <coughs> e foi logo mand... na sequência, é, né? Pro segundo mandato já foi tranquilo, foi a coisa tranquilo. já estava andando bem. E já agora. Pegou a, a, o feeling, a maldade. É, o não. Aí, não aí, graças a Deus, a coisa tomou um rumo e o segundo mandato já foi mais tranquilo, deu para trabalhar mais tranquilo. Muita obra, entregando muita obra. Eu até me lembro quando a gente entregou a prefeitura, que eu falo, quando você entrega uma prefeitura do jeito que a gente entregou e depois quando eu pego qual eu peguei agora, uhum. novamente é triste. Quando eu entreguei, entreguei a prefeitura com 3 milhões de reais em caixa, seis carros, zero na porta da prefeitura, uhum. que é um convênio que na época eu acho que foi é, foi até do João Magalhães que o menino do gabinete me ligou faltando quatro não três, três meses para entregar a prefe... dois meses e pouco para entregar a prefeitura e ele falou Fábio o que que você quer que faça com esse convênio eu falei eu quero que você mande os carros para o município Fábio mas você perdeu você não fez sucessor vocês perderam a eleição eu falei, não importa mas a população não tem culpa de nada eu quero seis carros zero na porta na por da prefeitura, porque eu estou entregando a prefeitura com 3 milhões de reais em caixa. Uhum. Esse é meu compromisso. Eu não posso fazer isso, não, que eu vou estar tá prejudicando. Bom, aí entregamos. Quando a gente ganha eleição novamente. E aí, eu te fazer essa com, pergunta aí agora. Com dívida. Tava com dívida. Folha sem pagar funcionário, convém. Entregou atrasado. no positivo e pegou como? Tem que não. mandar um pouco de alô aqui, porque ah, triste, não... triste. Manda um alô aí, Bebeto. Tem não, muita se gente não mandar aí. 300 pessoas acompanhar aqui, tá? É. Ó, Alessandra Alessandra Felicidade ou Olívia Matos, tá? A Caroline Oliveira, José do Elvésio de Padre Fialho. Conhece de uma, a alô, toda, né? Conheço, um alô, tá? José do Elvésio, gente é, boa. Aqui tem é, a Miri, Miriam Soares Moraes, tá? Jaqueline de Paula, falando que tem orgulho é, dessa administração. Poliana. Tem então, a galera aqui, eu, eu eu tô aqui tentando acompanhar e eu tô até um pouquinho assustado. O Fabio é tá? um político jovem, né? E experiente, né? Promete muito na política, viu? Eu acho que tem futuro a mais para você, aí, viu? Você já pensou em candidatar a deputado federal, estadual? Não. Você <laughs> falar que não, eu vou falar mentira que sim, né? Já passou isso? Sim, sem dúvida. Eu Opa. falo o seguinte, né? Mas tudo é, eu falo, não, do você jeito é que Deus, jovem, o marca. Você entendeu? Tranquilo. É, outro é. dia mesmo, eu estive conversando com os meninos e sai candidato a deputado? Eu falei, não, eu sim, disposição para isso eu tenho, sem dúvida. Uhum. E eu, eu penso, sabe, em um dia vir candidato a deputado, sem dúvida. A gente tem um sonho, eu não pretendo parar na política, não entendeu a política está no sangue Sim. meu pai que fala comigo meu filho onde você foi buscar estende política sou e meu pai ele é, não é que ele não gosta da política a sua família gosta né só que não participa tanto no né, não. Um caso como você já meu já pai sempre falou comigo desde o primeiro mandato de, de, de prefeito você ganha x de prefeito eu vou pagar o dobro pra você trabalhar comigo aí voltei e disse, meu filho você ganha vou pagar o dobro e falei pai questão não é o dinheiro é o amor né é um pela amor pela cidade. É. Pra minha família é apaixonada com a minha cidade. Eu sou apaixonado com a minha cidade, sou apaixonado com o meu distrito, que é Padre Fiado, sou apaixonado com o povo da zona rural, porque a gente é de Matipó. Minha família investe na nossa cidade. Uhum. Você pode ir dentro do Matipó Sim, hoje. Sim, com certeza. Matipó tá crescendo Rapaz, olha, parabéns aí é, para a família Gardingo, que, olha, Matipó deu um salto. Você conhece Matipó? Bem? Não, não. já trabalhei lá. <laughs> já Não, não. Já vendi muito. Se moto, você já... pegar Matipó. Vamos Trabalhei, colocar aí, sei lá, 10, 15 anos atrás e, e ver hoje, não, não. é outro nível. Não, é assustador. Não, a, a é assustador. faculdade que tem lá, né, que Sem é da dúvida, família, não. né? Cara, trouxe um Só progresso. Só o atacarejo que sei. é pequeno. Rapaz, ah, tá, tá chegando um negócio <laughs> estranho o que é que ó. O que é que é é? mais ou menos aí. Chegando, falou que o prefeito tá aqui, hein? de onde que é? De onde que é essa pizza? Fala aí. Vamos descobrir. Só pelo cheiro você descobre, vai lá, vai. Começa com B? B. Vai. B? B. Cuidado com esse B aí, viu? Bate, bate, Batista Batista <laughs> Grande Batista Ei, Batista Passa-me o quê, meu favor, é deixa aqui Você é? na mesa o Locutor é, é, é. é fera é, Pode né? deixar, pode deixar Aqui é tudo Grande Batista, é. aquele abraço, meu irmão Ai, Meu Deus do céu A pizza Rápida. do Batista se não experimentou é. em novo Tem como pegar aí agora. Vamos experimentar hoje Não, pera lá, tá ao contrário né? Tem como pegar okay, aí Pode vir, pode pegou? vir Pegou? Batista, Batista e olha gente. E Olha que bate uma pizza maravilhosa lá no Italogard Escuta o cheiro, cara Escuta o cheiro Escuta o cheiro Escuta o cheiro Olha, que Oi, delícia! Olha, só, olha! Nossa, posso mostrar? Pode, pode. pode. Essa aí é a Labrusqueta. La já comeu uma labrusqueta, prefeito? Olha. Pô, é sério, né? Labrusqueta, pre... já comeu? Uma, com uma labrusqueta, uma... La La prefeito? Ô, <laughs> oh, prefeito, <laughs> eu vou te mostrar olha, aqui, ó, aqui, prefeito, aqui, ó. Olha aqui, prefeito. Tem a labrusqueta aí. Olha aí, a Sim. número 11. Você já comeu uma labrusqueta? Ah, é. Você vai <laughs> comer uma labrusqueta <laughs> hoje, hein? Gente, o pessoal leva pra maldade. Ô, Batista, cara. Agradeço, tá? O apoio seu aqui, a pizzaria do Batista. Hum, gente, tá cheirosa, viu, gente? Olha, se você quiser pedir essa pizza, aonde que eu ligo, programa agora. Aonde que eu ligo aí? Fala pra gente aí. Do Batista Pizzaria. Falei. Você pode entrar no Instagram, né? É. E você não, vai, vai conferir as promoções do dia. Mas você pode ligar aqui, olha só, 984641557. 984641557 Pizzaria do Batista, se você não comeu uma labrusqueta, coma uma labrusqueta <laughs> e seja feliz. E é gostosa, viu? Labrusqueta. Hum, molho de Ela é meia pimentada é Mussarela, pimentada. <laughs> você pimenta. Você pensou o quê é é aí? É. é, eu falei o nome da pizza. Ah. Eu comigo não tem maldade não. <laughs> Tá eu vou, sou cara. Tá... Outro dia o cara falou aqui no meu programa. A, a patroa já tá te olhando, ele tá viajando, não, bebê, a olhando ali, ali prefeito. É não. porque eu falo as coisas com muito respeito, o pessoal leva pro mal. Tem um lugarzinho aqui perto que chama Japu. Uhum. Japu. Só a, a que é muito que perto vai? de Manhão Açu. Eu o falei Leo. assim: se não fosse Açu Japu estaria muito melhor. <laughs> é muito melhor. <laughs> Meu Deus Mas, velho, do céu. A é um lugar muito grande. Aí atrapalhou o Japu. Vai lá que você não entra em casa. Teixeira, Eu não vou contar Alex nada. De vez em quando ele liga pra é? mim no meio da noite. Anderson, como é que é? Tô... Tem um lugar Onde aí. Onde eu vou é. dormir, cara? O caso é. do cachorro tá aqui. Se quiser vir, entendeu? Mas vai lá. Vamos Sol lá, então. Solta mais, um, Solta aí, mais uma Solta mais que uma. Solta mais uma. Eu tô tentando acompanhar aqui. Tem muita gente aí, hein? Nem dá pra falar. Tá tumultuando tudo aí, né? Ó. Sabrina. Ah. Gonçalves. Hum. O Bruto. Lourdes Assis, muito orgulho em fazer parte desse grupo, um ser humano incrível que não mede esforço para ajudar quem precisa. Cara, bacana. É, Sério, é, é muito bacana, é gratificante. Eu, eu, eu tocando no assunto aqui, Matipó, na época da enchente, sofre muito, né? Ali, o bairro da Exposição, não é isso? Sim, sim. Sofre muito. Bairro da Exposição e so... bairro Palhada. Palhada, né? Exato. É, é, tem assim algum projeto da prefeitura para que possa amenizar esse problema do povo dessa região ali? Boa! A gente, a gente é. teve um pessoal de fora, topófico, esse pessoal fazendo levantamento, né? Hum. Como são dois rios que se encontram, né? É o rio que vem de Santa Margarida e que vem de uma, da, da onde ele nasce Matipozinho. Então se encontra ali entre Palhada e Bairro da Exposição. Uhum. E quando vai passando dentro da cidade, vai funilando. Sim. Então a gente está até olhando para ver o que, que a gente pode fazer para não deixar voltar estando em A água represa e tendência a voltar nos dois bairros, que é palhada e exposição. Uhum. Né? E é triste. Eu peguei, várias enchentes já. Então, já é triste. Já vimos é vídeos é triste, aí que, é. que a gente não acredita. As pessoas perdem, né? É. Não, não acreditou. É é, é, foi em 2000. Mil... Tem um quatro. recente agora. 2000. 20, 2019, eu acho que é 2019. Foi ah, é. uma braba lá. Eu ia falar de 2014. Nessa época você 2000, não era prefeito, é, não, né? não, Não, eu, eu não estava eu como prefeito, eu mas eu estava eu... na cidade. Só um na ano na mais cidade. velho que ele. É. Eu sei que você arregaçou ali a bota não, ali. Não, sem dúvida. Daí fui para os bairros né, e o pessoal tentou até impedir o pessoal que estava na atual administração. Os adversários. É. Né? Mas aí, graças a Deus, minha família sempre ajudou muito, meus tios, né? Ele colocou o caminhão à disposição, máquina à disposição, e a gente foi e ajudou a limpar. Cara, é uma cena que eu não esqueço. Você passava assim nas calçadas, você, por fim a carregadeira que estava juntando as coisas, que não dava conta mais. Tanto colchão, cama, roupa. É triste, você né? Você entendeu? É triste. Então, assim, é muito triste. Inclusive, na, agora nós conseguimos, com o deputado João Magalhães, uma emenda para o bairro da Palhada. De um milhão e quarenta e poucos mil, Opa! que já tá, começou a obra. Aí, galera. Você entendeu? E graças a Deus. Sabia, vai né? mudar. Você né? tem um parceraço né, é. João, né? E assim, já estava precisando, né? Passando a hora de fazer isso lá. Mas, né, como a gente vem por momentos difíceis que a gente pegou antes, então isso acaba refletindo um pouco à frente. E, e como que é uh, o Fabinho prefeito com, com os vereadores hoje? Gente, que É importante contar, os dois trabalharem gente, juntos. É porque né? tem, aquela, tem o pessoal que é da base, uhum. da oposição, e tem o pessoal que é da atual administração. Então, assim, mas. Está né? bem dividido? Não, é dividido. é dividido E, assim, é. a gente. Eu, eu falo o seguinte, né? A oposição tem que bater, né? Ela bate mesmo, né? Ela é feita então, para isso. Isso. Então, ela vai bater mesmo. Eu e queria... quanto mais bate você? Mais eu gosto. Você né? entendeu? <laughs> Eu até perdi é, esse sim. tempo. É, assim, Davi, MC, eu acho que, que é. Eles não querem ver as obras que estão sendo feitas, né? Tem hoje, O que, ver... que, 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 que o Fabinho está fazendo de obra hoje na cidade? Hoje a gente tem várias obras, né? Desde o ano passado que a gente vem com várias obras, e várias obras de recurso próprio, não é emenda de deputado, não. Uhum. Né? Sim, igual a gente está é, fizemos, reconstruímos duas creches com recurso próprio, estão com, com, com a com uma, uma escola no bairro Pessoa, de 2 milhões e pouco, recurso próprio, uma obra que deve entregar agora, final do ano para início do ano, que vai atender cento e tantas crianças, a 200 crianças. Tem uma outra obra em Padre Fiala, que é no distrito, uma emenda do Misael Varela, que é um, né, um deputado que nos ajuda muito também, tanto né, em com recurso como, como na saúde também. É um cara que eu admiro muito também, o Misael é alinhado, sabe? É um deputado que a gente tem o prazer de votar nele também. Em várias obras de calçamento, você é, pega agora, tem essa UPA, tem, a, tem uma reforma da, da Praça do Café de um milhão e pouco, emenda do João Magalhães, é, calçamento de um milhão e pouco, é, construção, vem outras, várias obras, tem várias obras saindo agora, já estão terminando uma, uma obra no, no Córrego da Cachoeira. É, calçamento que sempre o pessoa, pessoal de o pessoal lá é, na época de chuva sofria muito, Você entendeu? já está bem determinado, vai sair na Vila Moreira agora calçamento já está para começar nos Deco e outro, vários calçamentos dentro da cidade também, Você não entendeu? Uhum. Então assim, é, graças isso a Deus aqui sobre calça calçamentos, entendeu? E estamos lutando aí para tem muita coisa para sair ainda, porque uhum. eu falo, esses dias eu até falei com o João, falou João, a gente precisa dá uma atenção maior também, que é no bairro do Celim. Coloca uma emenda, tem então uma situação de um buraco no bairro do Celim, que é uma coisa crítica, que está perigoso. Mas nós conseguimos uma emenda com o Misael Varela também, que a gente vai usar ela lá para ajudar a resolver essa situação. Uhum. Você entendeu? Mas, assim, graças a Deus. Muita obra, muita obra. Muito trabalho, e né? E, e você não fez trabalho. É... Né? Ah, então, tá pedindo aqui para você mandar um alô para Vitão do Garimpo. Ah, o Vitão, o Vitão, o Vitão, um abraço, meu filho, isso é bruto. Nossa. É, mas é muita gente pedindo alô, Victor, desculpa, eu peço até perdão o, aqui, tá? Esse menino, ele e a irmã dele andou comigo de casa em casa no Padre Fialho pedindo voto. Tá perguntando aqui sobre reforma em escolas. Sim, sim, tem várias reformas para saírem agora, para serem né, já é, autorizadas. No Padre Fialho mesmo, a gente tem uma reforma no Padre Fialho, numa escola, que é quase dois milhões de reais de recurso próprio. É mesmo, entendeu? Recurso próprio, recurso próprio, mas tipo hoje tem que 18, 18 mil e, e poucos habitantes. habitantes. Pa nem parece né? que o um é. censo agora subiu 5% a é. população, né? É eu acho que tem mais, eu acho que tem... Eu acho que tem... não vou dizer que o censo gente, fez é. errado, né? mas Nossa, a impressão entendeu? que passa tem mais. <laughs> é que mais, até por causa dos alunos, né? Nós temos, né? É. A população flutuante hoje que eu falo que é da faculdade, rapaz. Eu, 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 assim, eu acho que é mais também, que eles uhum. erraram um pouco disso aí. Eu acho que errou muito. Mas. né Porque não é bom abaixar a população, né? No caso, caso uhum. não abaixou, né? Subiu, né? Mas. Porque as, uhum. uh, o, as emendas que vêm é de acordo com a população, não é isso? É o que eu falo com você, né? Matipó cresceu muito após a faculdade. Após a faculdade, né? Você não Muita gente fala? mora lá, isso. vive dali, mas nem, é. nem vota ali. Meu tio, né, e a família quando foi construir a faculdade, tinha gente que falava que eles eram doido. Você entendeu? E hoje vê o tanto que isso ajudou o crescimento Cara, da cidade. Cara, eu conheço o seu tio João, né? João Gardinho, e, e quando eu mexia com eventos ali na cidade, né, de uma tipo no Italo Gard, de clube, festa boa, a gente uhum. fazia ali, né? Rapaz, ele nunca negou de ajudar. Não. O João, ajuda muito. João, um abraço para você, viu? O cara, ele apoia mesmo, viu? O tijão, apoia vem. evento. João, com certeza. é. Né? chegava na cafeira, uma simplicidade, sabe? É, levava a gente. Oh, por favor, Vamos toma um cafezinho. É, exatamente. Toma um cafezinho, é, é, é. um cafezinho senta. É. Ah, Anderson, o que, é que eu posso te ajudar? Eu nem comecei a conversar, o que, é que eu posso te ajudar? Né? E Entendeu? ele é daquele jeito em qualquer cara, lugar. É assim. Entendeu? Ele, ele é um cara fora do sério. Não, eu... Ele merece o que tem. A família Sem Gardinho todo, Deus. o Aniso, o falecido não, aniso o aniso aniso também. É Anis não Cara, olha, nunca negou a aniso, um anúncio eu, no é. rádio, fez o, tra, Fez o trabalho dele, é. como diria o Luizinho, né? É. Ele Tirado. foi fazendo o que ama. É, o Tia é... Tem sorteio de prêmio aí, né? Tem. Tem. A galera gente. até mandou aqui. É. Tem que mandar um alô é. aqui. Aquela Explica hora como do, que se faz. Jabó, jabá, Assim, a gente é bem organizado aqui. É... <laughs> bem organizado. Olha a organização do Bebeto. <laughs> Ai, meu Deus. Mas vamos lá. Oi, Mas vamos lá. Coloca em cima da mesa. Filma, filma aí, hum. vai. Olha aqui essa mesinha que pode ser sua. Tá? Pode é. De onde e, é? é em... Geleia. Você lembra que. Do... Essa câmera? Eu geleia câmera? do Caça-Fantasma. Geleia pique. do Comercial Belonato. Qual? Essa câmera aqui? É aqui? Essa... essa aqui, ó. É do meu, é do meu. É é comercial Belonato, muito obrigado. Geleia. Você sabe por que chama Eu Geleia? Eu sabia que você estava aqui já mandou. Mandou. Falou assim, é. Isso aí é para sortear é. para galera. Então, é. quem mais... É, quem mandou mais convites para assistir... A, a, a nossa podcast aqui, vai printar, vai mandar, ó. Mandei pra fulano, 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 Manda ali, tá? Os prints. Quem mandou mais vai ganhar ó, a mesa. Meu amigo Geleia, do comercial Belonato, fica na rua Heitor Pinheiro, número 2, aqui, Manhã Açu. Você sabe por que o apelido dele é Geleia? Essa chave é minha, tá? Hum. Você aí. sabe por que é geleia? Eu não sei não é do coraçãozinho, escudo do coraçãozinho que Pega mal Chave com um coraçãozinho Pega Ele mal assim, ó, uma com um pompomzinho A galera, ó Caças Fantasmas, lembra aí, dos Caças Fantasmas A que não tá seguindo hum. Ó, pra saber o que vem semana que vem Essa Segue aqui. o Nightcast aí E o República TV, o canal da informação Segue aí o República TV e o Nightcast Tô te esperando Tá ok E, e quanto mais gente indicar Quanto mais gente indicar, mais, mais chance, chance tem de ganhar. De ganhar. E... e a gente vai conferir, a gente vai fazer, vai lá, vai fazer mandando direitinho aí. aqui, tá? E tem outro aí também, tinha uma pergunta sua. Faz a pergunta pro prefeito. Vamos ver se vocês sabem responder. Cobre leite, só que não vão dar o prêmio pra ele, não. Se <laughs> Será? Responder não, aí não. Posso fazer uma brincadeira com o prefeito? Ele já tem um presente hein? que a gente uh, fez questão. É uh, de... uma brincadeira aqui, tá? Uh... Faz uma brincadeira. Vamos lá. Pode. Pode. Hein? Vamos lá, vamos descontrair. Eu você. vou fazer com você, eu vou respeitar o prefeito, senão eu não, não entro bate em bate pó depois, entendeu? Não, entendo? faz aí com o prefeito aí que eu, que eu quero ver. É. Faz aí. Ele vai saber responder não, não vou fazer. Não vou fazer, não, vou fazer com você, Bebê. Per... Porque eu vou apanhar depois. Vai, pergunta. Entendeu? Hein? Pergunta aí. Se hoje, se hoje, hoje, se hoje Ai, fosse segunda, que dia seria hoje? Segunda aí. Se ontem, não. Se não. ontem se não, hoje, Não, se hoje é segunda. Hum. Se hoje é segunda, não. Ah, é, você já me complicou <laughs> tudo, vai. Ué, ah, tudo. Eu eu não precisa nem tudo. fazer a pergunta. É. Vai lá. Se ontem fosse Vamos hoje. Vamos vou mudar aqui. Eu vou, eu vou fazer uma repetição e vou te fazer uma pergunta rápida. Ah. Ah. Descontração, e você responde rápido. Sem, sem, tá, estou aguardando. Entendeu? Isso. Sem demorar. Tá. Isso chama-se programação neurolinguística. Ah. Vamos lá. Preparado? Branco, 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 branco. Ele vai saber. Branco, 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 branco. O que que a vaca bebe? Leite, aí Quê? A vaca dá leite, ué. Ela bebe o quê? Água, Ah, mas falou leite! Falou leite. É é uma programação neurolinguística. Eu uso muito isso, às vezes, quando. A gente vai vender um anúncio, o comerciante fala assim, ah, propaganda não dá resultado, não. Não. Ah, não, tá, não, é vou ponteira. te mostrar, vou fazer uma repetição para você, entendeu? Vale a pena, não. Entendeu? Aí, quando eu faço, o cara muda. É aí, faz o pronto. É, você repetiu muito. Isso é comum, eu pego muita gente com isso. Você... A gente fala muito, por exemplo, refrigerante para uma feijoada, uhum. pensa em qual, que é pretinho. A Pepsi, né? é claro. Não, a Coca. <laughs> é, fazendo o contrário. É, na, é, é, Coca. Coca. é outra também que Exato. eu faço, entendeu? Uhum. Agora, mudando de assunto aqui rapidinho, vai ter festa boa lá, né? Temos, tem uma é. festa. Que oposição? dia que é, a, que é a festa? É de 28 a 30 de julho, né? 28, 28 não, a 30 28, de julho. 28, 29, tem, são três dias. Três dias. Três dias. Três dias. Três dias Isso, cara. e sempre começa na sexta. Sexta, sábado e domingo. Quem serão as atrações lá? Lá tem esse Agroboy... Boy. E vem os outros artistas também. Ah, ah, a minha esposa já tá olhando pra mim ali. <laughs> e, e aí, dois artistas na sexta e o rodeio também. Então a uhum. gente tem três shows. O rodeio é muito legal. E também tem um DJ após os shows também, né? E aí, na, no sábado também mais dois shows, né? Rodeio, dois shows, DJ. No domingo também, no domingo tem uns três shows. Você já foi. Já. Mas, pô, Matepó? Nunca você nunca fez. Já, não gostou, já apanhei lá em Matepó. Já apanhou, cara. Pô, você arrumou confusão não lá posso, já, Vika? Já. Por posso quê? Falar, Conta, por quê? Não, quero falar, não. É mulher, não, né? É. É mulher? É. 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 Não. Nem falar, vou contar não. a história. É, porque pô. tem uma, uma data não. já. Você não vai dormir em casa hoje. 2, já tem que... Vai me ligar, 4, entendeu? Ah, tomei uma... <laughs> Mas deu uma coça também. <laughs> A da Costa que ele deu. deu. uma sorte, <laughs> rapaz. Cheguei no hospital lá, é. tomei sete pontos aqui. Você porque... é mentira dele? Eu não acredito Sério, no Bebeto, não, viu? É verdade? É verdade? É. Cheguei não, no acredito. hospital lá, tinha um cirurgião é. plástico. A Dona Maria estava com ele já, não, né? No hospital. Não, não. Né? Não, na não. Época, não. não na época não. Na época não. Tem nove anos que a gente tá junto. Uhum. Te aguentando, é. né? É, é verdade. Bom, vamos lá voltar então. Então vai começar no dia. No dia 28. 28. Quem é a atração no dia 28? São duas atrações no dia 28, duas uhum. na sexta e duas no sábado. 20... No, no domingo, quer dizer. Três tá. no domingo. Dia 29, v... é, 28, 29 e 30. 30, então, né? Visto. Bacana. Tem uma história do Fabinho muito legal. Ah. É, é, eu vi, tá? Como é bruto mesmo. Ah. Teve uma um esposa lá que você montou no touro. Uai. Conta essa história pra gente. Muito. Você é doido. Você segurou quantos segundos no touro? Conta aí. Ah, eu acho eu que tenho coragem, segurou, não tem né? coragem. Você tem coragem de montar no touro? Eu, Fabinho, vai contar pra você. Eu não lá. tenho coragem. Eu, eu acho ah, na boa mesmo. De onde são essa coragem? Ou você é um asno, um já, ah, não, de já vem, vem de infância, ah. mexeu. Que que o que passou na sua cabeça? O prefeito é doidão demais, gente. Tinha uma boiada de rodeio. Isso começou. Tá com... louco, rapaz? Você chega a pé, já dá medo. Isso começou quando meu tio foi prefeito outras vezes. Uhum e Sebastião, e eles montaram um rodeio entre aquela turma. João Silvino, é, Jobinha, e, é, João Quintino, é, João do Margoso, Jorge, é, do Joãozinho. E é, esse pessoal é... começou um rodeio, e dali a gente começou a brincar. Entendeu? E eu buscava a boiada de um, de um fazendeiro lá e montava todo mundo, e foi isso aí. Tivemos uma perca até um poucos dias grande, né, do Sr. João Silvino, que é era um, era um dos fundadores do rodeio, que é uma pessoa que né? conhecido o rodeio, ajudou a gente muito, a família aí. então isso marcou muito pra gente, né, e aí foi indo, aí eu montava em touro também, tipo, fiz uma boiada de rodeio, e aí começamos menininha final de semana pra roça. nós montava, todo mundo montava. Já tava treinando, né? É, uhum. aí chegou na festa, um anãozinho na festa, fez um desafio, ah, disse que você montava, falei, <laughs> ah, o ah, que assim, que eu fui fazer? Então, vamos gente, montar. L logo anãozinho? É, e falou assim, comigo. foi improviso? É, ou foi, nada, foi combinado? Assim, não, do nada, eu falar, ah, vamos embora aí. Ô, doido, eu queria ver uma cena dessa. <laughs> e eu acho que está, está tá, no tem, YouTube, tem, isso? Tem, tem, tá, tem, tem, tem. Como é que a gente acha para mostrar aqui? Uh, tem, tem como? Consegue, consegue aí, é. A primeira dama a ajuda aí a procurar é. aí, entendeu? Vamos lá. A gente pode mostrar aqui na TV. O Fabinho, o prefeito não, aqui, de Matipó, é... segurando aqui o pelo no, no do leite. no Nightcast não do tem Boy. primeira dama, não. São duas primeiras damas aqui no Nightcast. É... Aqui a Cleide e a Juliana são primeiras damas. Não é... tem primeira dama, não. São duas primeiras damas aqui. Aqui não. É, uma, é uma mais confusão. Aqui não, é não, não, não. Aqui, de, aqui de jeito nenhum. Aqui não tem concorrência aqui, não. Não, é isso aí. Aqui tem parceria. Parceria. E parceria é uma coisa muito legal na vida, Sem sabia? Dúvida. Prefeito. Eu, eu, eu falo que os anunciantes, a galera tá vendo os anunciantes passando embaixo aqui, não tá? Tá entrando as propagandas embaixo, de vez em quando, você tá vendo a Tem como ele, colocar na tela aqui é, é, os comentários. depois tá procurando, depois, ali, é, tá procurando é, o Fabio montando tranquilo. um boi lá, viu? Vai, aí, vai aí. Eu falo o seguinte: os anunciantes do, do Night Cash antes de ser anunciante, antes de patrocinar que é bom, que eu gosto, é, eu preciso. Eu acredito, eu gosto, eu confio. Uhum. Então é muito fácil. Tem, tem propaganda que eu faço que eu falo com a pessoa assim: você nem precisa de mim, você nem devia estar tá aqui. Mas que bom que você está me prestigiando, que você já é muito bom. Sim, sim. Então, assim, tem parceria que, que é bênção na vida da claro, gente. eu sem falo e, e tem parcerias que vêm e tem portas que Deus abre. Eu, eu li algo aqui que eu queria que você recebesse. Que tá escrito aqui assim, ó... Muitas pessoas mandaram assim... Ele é protegido por Deus. Você aceita? Amém. Você recebe isso? Sem dúvida, amém. <laughs> Porque hum. é um presente ouvir é. isso de alguém. Eu, eu gostaria... Alguém chega assim... Já viu quando eu tenho madrinhas que não tem grana? Chega perto de mim e fala assim... Eu não te dou presente, meu afilhado. Mas eu oro por uh, você. Isso é uma eu regris, rezo tem. pra você. E eu te falo. É o melhor presente que eu tenho. Sem Então, dúvida. assim... Algumas pessoas mandaram aqui que você é protegido por Deus e que oram por você Amém. pela sua família. É muito bom isso, né? Porque do mesmo jeito tem gente que é contra, tem gente que é, que torce pro bem também. E você é um ser humano, né, Fabinho? Ué. Você é um ser humano que é pai, uhum. que você você pode estar tá na política hoje, mas você não é só isso, não. Essa história não é só isso, não. É, a história minha começou muito cedo, né? É. Então a gente. É, eu, uns nove anos aí. Quando, né, a pessoa assim. Eu, quase todo dia a pessoa encontra comigo, né? Fala, Fabinho, que Deus vai te abençoar, meu filho. Eu peço a Deus todo dia para você. Hoje mesmo uma senhorinha tem noventa e poucos anos. Ela vai fazer uma cirurgia no quadril. Você entendeu? Ela me mandou uma mensagem cedo que eu já tinha. Ela falou, Fabinho, não estou conseguindo o carro para ir. Eu falei, não, eu vou marcar assim, carro para ficar tranquilo". Só quer é de que jeito? Só quer é de ambulância? Só quer ir é num carro mais confortável? O que só quer ir. Ela falou que era um carro confortável. Eu falei, não, só para ficar tranquila. Só vai no carro do gabinete. Você hum, entendeu? Hum. Porque eu falo o assim, seguinte: uma pessoa com 90 e poucos anos. Pô, tá doido, gente. É né? Ela tem é. uma história de vida, tem, não tem? Tem. tem. Oh, Você tem. tem. Já passou por muitos oh, momentos, né? e assim é gostoso eu, quando eu pego uma pessoa idosa né que tem uma experiência de vida grande é gostoso escutar o, os casos eu, ela... com o Fabinho, certeza o Fabinho tá é, tem uma pergunta chegando aqui quando você né, praticava o esporte da montaria é, falou assim eu Sou Moreira <laughs> ah. a pergunta Fala aí quando o Fabinho fazia aquela montaria. Segura, é. filha. Segura, peão. E ele oferecia para a Morena do Cabelo Grande. Morena Ué, do cabelo grande é esse, essa? Explica cara. isso aí. Não, morena é essa do cabelo eu, grande. Atenção, almoçada de batebolinho. Já foi. Esse exato <laughs> momento! O Fabinho, né? na época não era prefeito, né? Que, que anos que você tinha? Quantos anos você tinha? Nessa, Nessa época, é. eu tava com 17, 16 anos. É? Mas tem essa história? Essa história é real? Que morena é essa do Cabelo Grande? Do... É? Eu é e a é? minha esposa começamos a namorar, tinha 10 anos de idade. Rapaz. Que, que é isso, hein? É como? não olhar. diferenciada, é, que coisa é, bacana, é, que história bonita. Então, assim, se for olhar, nós temos 26 anos de casar, mas se for contar direito. Então, essa morena do Cabelo Grande é muito... sua esposa? É <laughs> sua esposa, então? É, oi. É. E aí, acharam o <laughs> vídeo aí, galera? Eu, eu, eu. Tão, tão... Essa é a equipe aí? nossa aí, ó. Achou temos ainda, quatro né? ali na retaguarda ali. <laughs> Vão ter que mandar uns dois embora. Qual versinho, qual versinho que você mais gosta, assim, do, do locutor de rodeio? Você tem alguma na cabeça? Não, não tenho. Há três coisas nessa vida. Opa, opa! Essa eu conheço! Há três coisas que o homem não come de colher. Pode parar com isso aí, Há três coisas que o homem não come de colher! Rapadura melancia! E, e pizza do Nazaré. E da pizza do Batista, rapaz. Viu? Viu ah, é ah, que gente. eu. Batista. Não vai mandar pizza po... pra você mais, não. Que não. Não, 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 porque eu não é o Nazaré que... Que... <laughs> Nem existe, cara. Tem um poço, né? Nazaré. Ah, não, é <laughs> Nazarão. Nazaré. Eu fiz propaganda. Agora eu quero abastecer lá. Aqui. É. <laughs> ah, certo. Gente, brincadeiras à parte. O legal da vida. é Quem assim. Hoje, desculpa a pergunta, porque eu mano, não quero que você pense muito, não. Ah. Hoje eu achei duas cartinhas de um cara que faleceu já, chamava Paulo Calegari, que veio aqui trabalhando na empresa de Maio Sul, trabalhou Em Vida. E eu tive a honra de trabalhar com ele durante alguns anos. e foi um grande mestre na minha vida, ensinou muito, aprendi muito com ele, foi gerente daqui bom durante 30 anos, pra você ter ideia. Um cara... hein? E ele me ensinou muita coisa sábia. Uhum. Principalmente a mansidão, a humildade, a temperança. Uhum. E, e a não ficar tropeçando em pedrinha, não. Se tiver que bater a cabeça, vai bater na montanha. Isso. Uhum. Esse tipo de coisa ele me ensinou. Hoje, você falou muito do seu pai. Eu se, uhum. já sei, sua mãe. Então, tirando seu pai, sua mãe, sua esposa que são três aí especiais na sua vida. Quem hoje, quando você fala em referência, que, você, que vem, desculpa eu fazer essa pergunta, que eu sei que é difícil, três nomes só. Nossa, que foda. de <laughs> referência que eu fiz cancei. De três, referência, é. É. só três. É meu pai, minha mãe e meu avô que morreu com 103 anos. Não, mas tirando os três, porque você colocou seu avô, eu aceito uh -huh. um. Isso. A mãe e, e, e o pai não vão aceitar, não. não? Você já tinha falado. <laughs> Ué, e tem uma pessoa que a mãe, o pai, e a esposa eu não vou falar, é, que você já tinha falado. Que a gente é muito amigo, sabe? E assim é um cara que eu gosto muito, escuto muito também, que é o Sodeco Mendes, que é de campo. De Abricampo. É. E também, oh, você entendeu? Morrem. É uma pessoa que, sabe, é um amigo, que é amigo de um papo. Jovem, jovem, não, de quantos anos? Não, Sodeco tá com 70 e tantos anos, Jovem? É, ué. Hoje em dia é jovem. É uma pessoa assim que eu admiro muito. E assim, é um papo gostoso quando você senta pra bater um papo. É um cara que dá uns conselhos pra gente, sabe? Nada. Igual você falou assim, ó, Fabinho, cabeça no lugar. Como é que é o nome do seu avô? Meu avô é Henrique Gardingo. Henrique Isso. Gardingo. Henrique Neto Gardingo. Deco. E Só falta Deco. um. Meu filho, Francisco. Uau, é. filho! Uhum. Oh, que lindo, cara! <laughs> Amo minhas filhas demais. Mas o Francisco veio num momento na minha vida que o tempo que eu não tive para minhas filhas, eu tenho pro meu filho agora. Ô Bebeto, Entendeu? tem alguma pergunta aí? Tem um monte de então, perguntas. Solta aqui. uma para nós aí. Tem um monte aqui. Vamos ver. O ah, que, que, que o povo de Matipó está ah, ah, Até de Manhã Sul mesmo, né? Quem não, quiser perguntar aí. Manhã já estão querendo ele Eu... como prefeito. Já, de... Não, já falaram isso ali. Você acredita? Vem cá. Trago o prefeito Fabinho Gardinho para Manhã um negócio aqui é assim. É. Chora, Canelada, mas chora bem baixinho <laughs> para não atrapalhar a entrevista do Fabinho. <risos> <risos> Olha, deu para rimar, hein? Dá pra Fiz fazer com um... amor essa música <laughs> O <laughs> que, que é isso? É. Carlos Henrique, ô oh, Carlos, um abraço aí. É isso aí. se uh, você acha que... alguma pergunta aí. Tem um é, monte aí. Tem um monte aqui. Pera uhum. aí que eu... se, se o Fabinho não fosse político, o que ele seria? Ah, o Fabinho seria hoje um agricultor, oh. como eu sou. Uhum. Você entendeu? Eu sou prefeito, mas sou agricultor também. Seria, seria agricultor. Eu... Isso. Gado, café? Gado, café. Bacana, né? Bacana. Tem, achou? Isso, tinha gente perguntando sobre a pista de skate. Pista? Ah, pista, verdade. É, isso é uma história bem interessante. Oh. Deixa eu só completar aqui. Infelizmente. Você tem cara de skatista. É coisa <laughs> ele sua ele gosta, aí, ele tá ele malandro? É, é coisa sua é, aí, tá infelizmente malandro? Infelizmente, houve uma fatalidade né lá uhum. em Matipó um garoto, um jovem, sim, né? Sim, muito triste. Que, que muito... amava é. o skate, né? Que acabou, infelizmente, falecendo. né? Uhum. É, é, morreu, acho que afogado, não isso. sei, né? no rio ali de Matipó. E, e essa pista de skate surgiu a partir Des, do que aconteceu. dessa tragédia, Porque ele é, né? Ele é um menino que gostava demais do de skate. skate. Seria né? uma homenagem para ele? Uma homenagem para ele. E gente... essa, fala um pouquinho dessa... E aí a gente tive com o Miguel. O Miguel é um menino, é um cara que é, é, mexe com... É... Tatuagem. Tatuagem. Conheço pintura, o, Miguel Red, o Miguel Red. Red. Red Isso, Miguel, Miguel Red. é um. Grande abraço, ele Miguel. É, o ótimo profissional. O Miguel é profissional de Apesar pra mim, que quem tem tatuagem é vagabundo. Ah, eu falo, não. não, não. não. não é que... ai, ai. <laughs> e aqui, ó. O Miguel fez essa parte aqui, ó. Ah, essa parte aqui da, da. aqui, aqui é. ó. ele que fez, ó. É o ótimo profissional. Ótimo profissional. É. E o Miguel Vagabundo. É... Mas ótimo profissional. É, não. Sim. Mas, mas e aí? Aí, Miguel, né, isso comoveu muito. O Miguel me procurou junto com os meninos do skate. Miguel uhum. sempre amou o skate. É. E tem muita gente que anda de skate. Isso, isso. tem. É, é. a gente Bacana pegou uma ali. praça lá que a gente está olhando para... Fazer uma pizza, uma pizza de skate com é essa pizza, praça. porque você está vendo a pizza. É, estou vendo aqui, né? pizza aí. É a pizza aí. É. Uhum. Aí o Miguel tá à frente qual, qual também da, organizando. Qual praça ali? Eu não tenho uma noção, mas. O lá, é, a praça perto do Parque Exposição que tem. Sim, ali. sim. Quando sim. você vai chegando, vai sim. ser naquela Ótimo. praça ali. Já Tá pronto o projeto, ou não? Tá. Parece que o projeto está encaminhado. Só tá esperando uma emenda agora para já alinhar. Uma verba é. ali, uma coisa assim, né? Conversei até com o João e tem Magalhães. Tem reservas pra isso? Tem, tem, tem. É claro, Cara, é claro. isso é, aqui em Sul tem uma pista. Uma, tem, <laughs> eu uma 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 pizza, pizza, tem uma pista. Tem a pista <laughs> do Batista. <laughs> uma pizza de esquete. <laughs> Alô, Prisca. Batista, essa pizza sua aqui oh, tá me deixando o áudio. O áudio deu uma baixada aqui. <laughs> Trabalhinho, né? é? E aí tá nesse projeto, tá nessa hum. praça, entendeu? É, eu tenho certeza que vai ser um projeto e tanto. Cara, e você ali nesse momento vai agradar ali a garotada, né? E, e, e é bom que tira né? Um pouco desses jovens, né? Na, Na rua, assim, eu, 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 eu falo assim. É um esporte o skate, né? Sim, sim cara. Sim. É um esporte. Pode fazer eu um já andei. campeonato depois. Eu, né? eu, eu tinha meus amigos que andavam de skate, eu não era bom, eu quebrei meu braço andando de skate. Quem? Você quebrou? Eu quebrei. Andando com Léo Leitão, ele não gosta que fale o nome dele, não. Leonardo Leitão, da multipropaganda, Ele não gosta que fale o nome dele. Eu falo dele direto. Léo. Léo Leitão. Aí eu andando de skate com Léo, Léo era bom, eu comecei a andar de roller. Um antigo patins, só que o roler, ah. aquela rodinha retinha assim. Rapaz, aí eu mandava bem, tá? Então, assim, a pista não é só para skate, é para rolê, é para patins. E traz muita diversão, muito Sem entrosamento, dúvida. muita coisa boa e muito projeto social pra galera sair da droga. Sem dúvida. Pra Sem galera dúvida. sair de coisa ruim. Porque até quem tá na droga fala assim: eu quero sair. Eu quero sair. Então, assim, sobre isso, a, a gente não improvisa aqui não, a gente não combina nada aqui não. Estou te perguntando, sobre drogas, sobre isso, tem um projeto, tem alguma coisa? Sim, nós temos até um projeto muito bom, que é o Vieira, Vieira aqui de Manhã, o Instituto Caminhar. Instituto Caminhar. É, tá, começou com um projeto ano passado, é, início do ano passado, eu vim aqui no Batalhão... Ele me convidou para conhecer, conhecer o, o projeto. Vieira hoje é, é diretor do presídio de Mão Mirim. De Maio Mirim. É. é. Ele era um policial penal, hoje ele é o diretor do, do Presídio de Mão Mirim. Mais do que merecido, que é um cara que eu admiro muito pelo trabalho. Voluntário? Aí, voluntário. Uau! Você entendeu? A gente começou com esse projeto. Eu vim aqui conhecer o projeto em Manhão Açu. Cara, eu fiquei apaixonado com o projeto. Você vê. Entendeu? Os pais, uma satisfação. E os, e, e, e os alunos, e o amor que eles têm com o Vieira e com a tia do Vieira, que é desse projeto, cara, eu, eu, eu falei assim, não, tem lógica, eu tenho que levar esse projeto pra Matipó. Que bonito, cara. Entendeu? Aí a gente levou esse projeto pra Matipó junto com a Laís, que é, é secretária de assistência social. E graças a Deus o projeto tá indo muito bem. Hoje deve estar com uns 100 alunos já. E isso é muito Entendeu? sério. Isso é muito sério. Cara, e ele não tem nota para ele. Ele pega os meninos aqui de Manhã Sul pra ir lá ajudar a treinamento. Você entendeu? Pega uns 10, 15 meninos. E a gente pede pra buscar eles aqui. Você quando, quando os meninos não vão, ele vai no carro dele. Nunca. Um dia eu falei com ele assim: vou te ajudar na gasolina. Ele falou: não, eu faço isso por amor. Nossa. Parabéns, hein? Então, assim, cara, o projeto, pensa num projeto lindo é o projeto desse menino. Parabéns, parabéns. E ele, e ele não é só. O, que, né? o, o Vieira, que está ali dando conselho, o Vieira que tá, ele começa a entrar na vida dos meninos. Saber o que, que eles estão fazendo. Com quem você está convivendo. Como que você está dentro de casa com seus pais? Que apoio legal. Você entendeu? Então, aí os pais têm um grupo. Um desabafo. Né, é, cara? Tem um grupo que ele, que criou esse grupo, que ali começa. Esse está precisando de um acompanhamento assim. Ó, oh, Vieira. Esse, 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 esse adolescente está assim, assim, ó Vieira, esse, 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 Portanto, ele tá, agora vai começar um, um, outro, um outro grupo, porque já não tem jeito de pegar mais adolescente nesse, nesse primeiro, nessa nesse, primeira formação. Primeira formação. Então, assim, um cara que eu admiro, ele é aqui de Maião cara é, Nessa recuperação. Um cara, você não tem noção. Você entendeu? E ele é um cara que ele pega o adolescente ali, senta, conversa e é amigo mesmo dar conselho Precisamos de mais gente assim ali, ó. chega. o cara ele Exato merece mais as palmas gente assim é. eu não sei se você conhece o projeto Instituto Caminhão. não eu quero eu já ouvi falar vou pesquisar não é um vou falar cara é um cara que eu, conheço. que eu te falo de coração convida ele para vir aqui oh, oh, o, o Fabinho. marcado já em não, com certeza convida não Cê... Tá ele é daqui de Manaus? Ele, é ele, tá ele... Ele, tá diretor... presi... ele é daqui de Manaus. Mas está no projeto em e Mirim. Ele está no diretor do presidente de Mirim. Mas ele é mora aqui em Manaus. Mora aqui. Entraremos em contato com ele. Cara, se você for no projeto aqui, isso é um em projeto que tem que ser divulgado, tem esse... que ser não. copiado, tá né? Doido. É lógico. Exatamente. O que é bom tem que ser divulgado e copiado. Não. Correto? E outra coisa, você vê o tanto que ele gosta do projeto que é voluntário. Uhum. Ele não quer. É o que eu falo. Ele não recebe, que eu é. Bom. Qual a sua maior dificuldade em governar a cidade de Matipó? Onde você mais acertou e onde você mais errou? Boa! Onde eu mais errei uhum. quando e eu a dificuldade... entrei, você entrei a primeira vez? É. É. A, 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 qual, qual foi a maior dificuldade? Sua, né? uhum. é, de, de governar, por exemplo, a cidade de Matipó. Qual é a maior dificuldade para governar Matipó? Já passou isso pela sua cabeça? E, e, e onde você mais acertou, onde você mais errou, O que hoje você não faria mais? É. é, Quando eu entrei mais, foi erros, né? <laughs> Errou mais do que acertou. Uhum. Aí, Cita aí alguma coisa pra gente. Mas sim, um exemplo: como administrar uma coisa pública. Entendeu? Sim. Porque eu não consigo controlar tudo sozinho. Eu dependo dos secretários. Eu sou você um. Você tem que pivô, ter a base boa ali, né? Você entendeu? Mas eu dependo dos canais ali. Que são se um, um errar, se um errar, e assim que eu falo, é, eu sou muito assim. Eu ligo para o meu secretário, eu mando mensagem, eu mando foto, ó, oh, isso aqui está assim assim, fulano está assim assim, vamos resolver isso aí, entendeu? Vamos chegar junto. Mas onde a gente, eu mais errei foi que eu não sabia administrar uma coisa pública. Eu sabia administrar a minha propriedade. Que é entendeu? bem Minhas diferente, coisas. né? Não. Área privada, pública é bem diferente. Não. Por mais que eu sou muito organizado, uhum. entendeu? Nessa parte. Tem tudo anotado, tudo certinho. Não pode errar nada porque os Mas... adversários estão de olho. Verdade. Né? É porque que eu falo, né? Quando você entra na prefeitura, você não sabe o que é uma licitação. Não sabe. Ó, oh, a galera me pediu já em off aqui, já, né? Falando aí sobre as creches, escolas. Tem alguma coisa no ponto aí? Tem alguma coisa bacana para mostrar? Podemos colocar aqui? Podemos Batela. colocar no ar? Vai ser aqui no... eles vão ver. Eles, eles vão ver. ver ainda. Ah, tá. Eu vou ver no celular ou vejo aqui também? No celular. Então ah, vamos, tá. vamos colocar aqui prefeito ver também. Espera aí. Isso aí. Já, já entrou, né? Tá passando aí? Isso aí. Já, já entrou, né? Está passando aí? <laughs> esse negócio é <laughs> esse bebê. <laughs> Mostrando aqui as é. creches, tá mostrando aqui os trabalhos uhum. que são feitos lá, né? Eu, muito bem a, as instalações aí, até mesmo porque eu tenho uma filha não autista, aqui, não? tô achando a instalação muito boa. Não, graças é, a Deus. Isso aqui é uma creche? É uma creche. Uma, uma creche. É. Eu falo assim, o um tapete ali, que é um tapete que a gente usa até em casa para filhos da gente. Os brinquedinhos, o cavalinho, tal, os brincadeiros, brinquedinhos terapêuticos. Quem fez tá a decoração vendo? foi até a Gisele aí, pintando. O desenho aqui? Foi minha esposa, ela aí. Ela tá aí ah, é? ela aí, ó. Ué, Gisele, não saber desses dots não, hein? É? <laughs> é, aqui, que dia que você vai liberar da gente poder conhecer a história... Da primeira dama, hein? Uai, vocês que mandam aí, velho. As Marco, mulheres, é... aí a gente vai marcar Cleide, uhum. que é uma locutora mais meia-boca. Meia-boca <laughs> aqui da cidade. É. Ninguém conhece a bo... conhece. Aquela meia-boca gigantesca. Você <laughs> né? tá doida. A Cleide, além de uma voz é. linda, uma pessoa que cativa. Hum. Eu sou suspeito de falar, não vou vou falar, não. Não estão aqui por acaso. Cleide e... a gente estudou junto? Estudou até junto isso? com a Cleide? Ah, isso. Ai, eu falando... Então posso falar mal da Cleide? Conta o <laughs> babado da época de escola, hein? Conta <laughs> aí, conta Quanto aí. Conta o babado aí, Cleide. Aí pode tirar é. o vídeo aí. <laughs> Parabéns, gostei do vídeo. O detalhe que você não sabe, Cleide, Fabinho e a Gisele, que é a primeira dama, uhum. tudo estudaram juntos. É Quem era mais bagunceiro nessa época, hein? Não, eu não, hein? não fazia bagunceiro. A primeira dama tá apontando ali, a Gisele. <laughs> é Para você, viu? <laughs> é, a Cleide, era a Cleide mais... o <laughs> O José era quem? mais quietinha A Cleide está. Ah. <laughs> Santinha lá. San, era santa, não é, vai bagunça. A não, Cleide tem uma cara né, de, de sapeca, você vê. Faziam a bagunça na escola. Né? Nossa Era o Fabinho... Você também, Fabinho? Eu não, eu sempre fui você muito... Você gostava, você falava comigo. <laughs> brigava na escola, falou, Fabinho, brigava na escola. Você gostava de estudar, não, ué? Um pouquinho. Preferiu, um pouquinho. preferiu a pocilca. Já ficou de castigo, estudar? já ficou de castigo da escola? Já, naquela época é, ainda... Ainda ficava, ainda né? Castigo, né? É, hoje não pode, né? Nossa Senhora. É, chega algum problema assim pra você lá na prefeitura, no caso, né, a escola municipal? Sim, sempre chega, chega. mas assim, né, coisa que a gente consegue, consegue ainda, ainda, né? resolver, resolver, ajudar a resolver. É. Mas isso, isso é normal, né? E assim, eu falo, né? O professor hoje precisava ser valorizado. O professor hoje não é valorizado. Pois é, falando professor. Eu sou professor. É professor. Sou formado em ler O professor precisava, eu falo Descionei assim. Pressionei quatro anos e meio. Para o professor municipal hoje. Os governantes hoje, eu falo, vamos falar em né? O governador é. precisava olhar o professor com mais carinho. É sei, sabe porque um professor hoje sofre muito na sala. O professor de forma médico, forma Sim. advogado, forma bancário, Sim. forma todo mundo, forma quem limpa a sua rua, Bebê. forma todo mundo. Passar um vídeo, Vai passar um vídeo? um vídeo. Mas antes, deixa eu ler algo rapidinho aqui. Pode ler. Aqui o Dr. Vinícius Rezende fez questão de mandar um adendo aqui que ele foi a E hoje, está até retornando, mas parou. Tá? E em nome do República TV, ele está parabenizando e agradecendo a todos que fazem acontecer esse bate-papo agradável aqui no podcast. E você, tá? que é o entrevistado hoje, Fabinho Gardingo, nossa admiração e respeito. Estamos acompanhando o bom trabalho que você vem fazendo na condução tá? do executivo é... de Matipó. Fique à vontade. Sempre aqui no República TV, o canal da informação e no Nightcast. Então, aqui, <coughs> todo mundo, os outros podcasts, todo mundo que tá junto aqui, ele que é o diretor né, da hum. casa, ele tá aqui te parabenizando, não só pela sua é, vinda aqui, mas pela sua administração, pelo seu trabalho que todo mundo vem acompanhando. Então, é, é muito fácil, muito demagogo a gente querer falar aqui. E colocar aqui só elogios, colocar só coisas é, superficiais. O que a gente tem para falar é que a gente está conhecendo um ser humano humilde, um ser humano a que é, é, é acessível e um ser humano que também tem as suas limitações. Sem dúvida. Sabe por quê? Porque é muito fácil eu te criticar sem fazer e nunca ter feito. Ó, eu sei fazer um monte de crítica. Quero ver pegar e fazer. Pega e faz. Criticar é muito fácil, né? Uhum. É, fácil. Vamos mandar, mandar um vamos abraço pro doutor o aí. Aí, doutor, um abraço, abraço doutor Vinícius. Deus te abençoe cada abraço dia mais, doutor. Abração pro doutor Vinícius. Tem, tem aqui, vídeo... ó, ele mandou até a fotinha aqui, tá, ó. Dez anos. Mandou até a fotinha aqui. Ele falou tá mentira. <laughs> tá. isso aí. Obrigado, doutor. Quem, quem era o mais bagunceiro, você ou a Cleide? A Cleide, né? A Cleide. <laughs> o Cleide. É Ai, meu Deus. Eu sou Cleide. O gajo confirmou, ele falou que foi ele. É. Ele era o primeiro. Era quietinha da sala, né? É mais esposa, estudiosa seria. Eu né? já tinha mandado aqui. Olha o doutor Vinicius no chat. O doutor Vinicius está assistindo lá o. Doutor Parou Vinícius é peça eu fina vou... também. Agora tem um vídeo aqui? Fabinho, vai passar um põe, vídeo, na tela, lá. Latino, põe, põe na, na tela latino! Põe na tela latino! Põe na tela! Eu confiro com você aí. Coloca é, aí para eu, eu assistir. Nada, nós, tá acesse, nós, acesse, nós acesse aí. A gente fala o português correto aqui. É, Se nós acesse gente. aí, você acesse aqui. Me, me, oh. algum celular Vocês pra estão ver Estão vendo, né? galera, tá vendo? YouTube. Pode jogar esse mesmo aí. Joga não, não precisa jogar não. Joga esse tem lá. Obrigado. É obrigado. um prejuízo. Tá assistindo aqui? Tô. Tá, colocar tá passando ver. um áudio lá, a galera tá conferindo? Não. Ah, tá passando tudo. Eu queria tá vendo também junto, mas o cara mas aqui. Mas que é? Dá um delay danado, né? Tirou. Ih, rapaz, tá começando oh. a live agora. É o Aí. Coloca Aqui. Isso. Aí, agora sim, ok. o oh, rapaz! rapaz. Então. Ah. E já foi bonito, já, né? <laughs> já foi. <laughs> aí, galã. Já, ó, já teve uma leve. Tá, tá acompanhando, tá acompanhando Hoje, aí, você, né? tá, você pratica esporte, né, prefeito? Sim corrida, bike, não bike não, bike não, não, não foi malhando, pro lado Deus do Deus Luizinho. Ele não, tá doido ainda do não. Patrão não. Você foi pro lado do Patrão ainda não. Patrão gosta da bike. O patrão aí, gosta. Aí, aí, aí acabou? Acabou? Acabou. Ó, oh, é. top demais, gostamos legal demais. Isso é um vídeo contando um relato da história de vocês, né? Pode tá no YouTube? Ih! Ai, ai, ai! Não é mole, tá não. Tá tomando já, Bebeto? É, tá mandando, mandando um buquê de, de rosa, o Fabinho foi chegou com um helicóptero jogando as pétalas. <laughs> que sacaneou, ué. É, é, a sua eu relação com o governo estadual? Tranquila. Tranquila? Tranquila. Governo tem federal? Um, tem um vazando um áudio aí. Ó. Tem, é, é o celular aqui. É. Você tem visitado em Brasília para buscar algum recurso? Não, eu tô para em Brasília por esses dias que ah, a gente está para conseguir um, uma emenda, mas é uma surpresa ainda. Uma surpresa. Opa. Ah, tem, tem coisa. Conta essa que você surpresa? Pode falar ninguém, aqui? Tem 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 ninguém assistindo algo aqui, não. não. não? Tem ninguém tem assistindo a live? Falar não? aqui para gente. Aí? Tem é. algo hoje, alguma revelação, algo diferenciado? Que você quer revelar aqui. Quer colocar aqui. Não. Aproveita, nós. tem ninguém assistindo esse programa mesmo? Gente, eu não... Não, tô, não... tô olhando aqui, pouquinho. Tem ninguém assistindo esse negócio não? Não, não, por enquanto não, não, não é uma surpresa. Tá difícil hein? pra arrancar tá esse tá negócio dele. Você é técnico de hipnose. Que... Então vamos voltar ah. a falar da Expo de Pó, dia é. 28, 29 e 30. 30 então a galera já fica ligadinho aí. Poxa, ó, já vai separando já o tempinho aí. A gente lá, hein? Vai valer a pena mesmo. Eu não vi uma Expo, tá? Uma Expo que vocês tiveram à frente ali que foi mais ou menos, não. Todas tops. Isso. A gente, eu falo... Parabéns tá... pelo carinho. Não, obrigado. O povo de Matipó abraça o evento, é. né? A região nem se fala. É. é. A região. É. região. É. O de Eu fico esperando esse é. momento, esse de né? Matipó, a galera de Manaus já já está na agenda. Isso. A gente faz uma festa aberta ao povo. Sem dúvida, com muita segurança. Você entendeu? Uhum. Eu falo, é um quilo de alimento não perecível, mas é com segurança. E aí a gente né, faz uma festa com todo carinho, com todo amor, para receber... Povo de Mantipó. Está passando um vídeo daí? Está tá passando? Fala. Povo da Cidade tá, tá. Vizinha. Aqui não ainda, não. Ah, pode... ah aí, agora sim, vai passar. Sim. Pode continuar. Pode Povo falando. da Cidade Vizinha. Então, senhora, a gente faz uma festa para o povo. não é com todo carinho. É rodeio. Quando é... termina, você já programa a próxima, seria isso? Já está pensando sim, na próxima? Sim, a gente já sempre termina uma pensando na, na próxima. próxima. É. Esse ano foi muito difícil os artistas. É. Entendeu? Porque. Tem, tem empresário que comprou quase todas as datas de um artista, do uhum. outro. Então, ficou tudo muito caro. E como nós somos de uma cidade que a arrecadação é pequena, nós não somos uma cidade polo. Nós somos uma cidade que está em crescimento, que tem tudo ainda um dia para virar uma cidade polo. Mesmo assim, a minha esposa está falando ali, qual, qual que é o nome mesmo do que você falou de cowboy lá? porque os Você tá doido? Olha, eu, eu, ó, eu hum. sou roqueiro, né? A galera sabe disso. Hum. Mas eu já cansei de ver os agrobóis no YouTube, em tudo. E, e TikTok, isso, aquilo. Isso. Eu tô cansado de ver. Isso. Porque talvez. Então, né, assim, um cara falou como. Ah, por que, que você não pensou aí no Henrique Juliano, num Gustavo Lima? Eu falei, não, beleza, concordo com você. A gente faz festa para o povo. Aí eu pego um Gustavo Lima, um exemplo, que deve ser hoje o show dele um milhão de reais. Sim, isso mesmo. Aí depois eu deixo de pagar funcionário em dia. E a responsabilidade Opa, vai é aonde? Né? Eu deixo é. a saúde é, é. a desejar. Infelizmente, tem muito prefeito sem você a entendeu? responsabilidade. Então, assim, né? eu tenho que ter consciência que eu tenho uma prefeitura para administrar, continuar tem administrando. Tem paz de família ali, não, precisando de você, Não, mas está faltando qualidade aqui, não. não é. você entendeu? Que tá então, ali... assim, alguém vai criticar, mas é o que nós oh. voltamos a falar. Criticar é muito fácil. Mas candidato a é prefeito e ganha uma eleição. Ganha eleição. Você entendeu? E tenta fazer melhor, a, a entrada é franca, né? Você a entendeu? entrada é franca. É, né? um é, é um quilo de alimento. alimento? É um é, é. Alimento não perecível. É, não perecível. E outra coisa. Vendo sal e fubá, viu, gente? Me ajuda Sai aí. Fubá, é. pelo é. amor de Deus. Vendo é é claro. sal e fubá. Uma eu... vez eu fiz um evento disso, eu fiz uma e tonelada Luizinho, de sal Luizinho, e fubá. O patrão já deve estar tá fazendo os kits lá já. Só oh, é. o kit Vou família. Vou te contar. Uma... O patrão... <laughs> Vou te contar uma história rapidinha. O dia que é. eu tô lá recolhendo o alimento lá, que eu costumo ficar na portaria ajudando. O cara me entregou uma sacola de sal. Eu olhei para ele assim e falei: tem vergonha, não? tem vergonha, né, meu filho? Mas não. Deus vai castigar você. É. Brincadeira. Ele falou assim: Uai, você, que é isso, Fabinho? Eu falei, não, rapaz, não. sal. Sal? Ué. Falei, com ele, não, sal, você deixava bugado lá no pasto. Não precisava trazer pra é. cá, não, ué. É. Você entendeu? Porque, né, não? É uma festa do nível da festa. Leva um mas um tipo, ó, bacana, é um negócio bacana. Leva um negócio é. legal. Rapaz, que que é isso? Levar sal? não, é. não, não, existe, né? e agora, não existe e agora eu vou fazer um mechã aqui hum. tem uma tacareja ali, o São João que tem um preço muito bom, pode ir lá comprar pode ir vale patrão, pena, lá comprar, que vale a pena pode ir no patrão <laughs> aqui o C aguenta a pancada, e não aguenta não tá? <laughs> mas esse. É. mas a gente faz a festa é para o povo então o que eu estou te falando com você, o que a gente conseguiu dentro do orçamento que nós temos foram esses artistas e tem certeza, você entendeu? Quem não for, vai perder, porque vai ficar top. É, é, hoje, Pó, é a festa tradicional, só tem a Expo, né? Tem, é ou expo. tem outra? É. Só tem a Expo. É né? isso. Ah, bacana. Bom... A gente tá indo para a reta final, infelizmente... Cê, cadê o jabá eu aí? Odeio odeio o leite das isso. crianças, antes. O leite das é, crianças? É. É. Não tem como passar aí na leite tela? O leite das crianças, leite leite crianças aí, das crianças? defende aí. Pô, pode ir passando aqui, pode ir mandando aí na tela, aí que eu vou... Que eu vou vendo aqui. Você ó. corta o cabelo aonde? Eu corto o cabelo hum. na Barbieri Barbieri. É. Meu querido Elbert, tá? Isso. Ele chegou perto de mim e falou assim: Bebeto, você tá com o roxinho, hum. meio redondinho. Você ah, tá, tá me gordinho. Ele não falou desse jeito, não, mas eu tô falando do meu jeito. Deixa o cabelinho mais larguinho aqui, é. É. deixa a barba assim, faz assim. Olha a sua idade. Não, tô brincando. É, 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 mas ele dá uma consultoria diferenciada. Elbertinho, um profissional brilhante, que foi filho do senhor Emílio, tá? Que, que marcou também época de, de barbeiro é aqui em Então é um cara diferenciado. Onde que fica? Fica aqui dele? pertinho, atrás da matriz, naquela rua, naquele prédio grandão que tem ali em frente à antiga Energisa. Bom saber, onde dia desse não. Barbiere Barbieri, Barbieri, Pode passar lá, Fabinho. E lá, lá traz o patrão, tem um é. uísquezinho. Ah, oh, gosta, tá. patrão gosta. O patrão gosta, hein? Lá o atendimento é com amor. Você viu a carreta cara, que tá montada nela agora, a carreta, né? Vira. Tá. Qual, qualquer lugar bicho, que ela na... ela está só, Eu vi ele estaciona aqui no Mãe o Patrão tá. Eu adorei a frase de hoje. Já não. falei com você aqui, já falei no início, né? Menino que não acorda cedo não vende picolé. Pois é, desse jeito. <laughs> Ele é cheio <laughs> das coisas e massa, muito legal. Olha, tá? quero agradecer também a pizzaria, né? Do Batista, que mandou essa Batista? pizza maravilhosa. Você que é de Moião Sul, entrega rapidinho na tem sua um casa. Arroz. O Batista é um cara que tem, tem experiência. Tem vida muito legal. É. Já teve em outros São, podcasts, são 24 sabores aqui, aqui, Bebeto. Olha, só tem a pizza 20? que você gosta, a labrusqueta. É. Né? <laughs> Eu é... gostei do número 24. 24? É. 24. Por que você é. gostou do número 24? É porque eu você gostei de algum... 24 você sabores. É. Diz que é. é 25, 23. Joga no bicho então amanhã. 23, é, 24. É. Oh, é. Se você quiser pedir é. a sua pizza mais saborosa, você pode ligar agora para 33 31 7904. A galera entra aí no Insta. No Insta. Do... Qual que é o Insta aqui? Cadê do... Tem aqui? Do... do Batista. Do Batista. Pizzaria. Ah, tá. tá. Tá certo. E o Rio pessoal. Lá. E o pessoal aí do Comercial Belonato é a nossa, a nossa... Mesa. Mesa que tá aí. Oh, Como é que oh, tá oh, a situação aí? Oh, Alguém mandou aí? Vocês vão mandar aí. A loja que que do geléia, móveis, eletrodomésticos. Alguém mandou os prints? Depois a gente vai conferir os prints e vão mandar. Legal? Mas cadê o leitinho das crianças? Tá rodando aí? Tá, tá soltando? Tá rodando aí, tá, né? Vamos lá, vamos lá. Bom, vamos, vamos voltando, aqui. voltando aqui. Ah, tem, tem gente que mandando mensagem aqui, a Adriana vai. Mendes Barbosa, conhece? Gente, Adriana Mendes, ela diz assim: "A administração do Fabinho Gardingo é nota mil. um verdadeiro canteiro oh, de". Ó, eu obras. não posso Graças deixar de falar aqui é, a é é Valéria bacana. Santana, que é uma parceira do Nightcast, uma garota que faz parte da equipe do Nightcast já, tá? De a abricão. Valéria tá falando aqui que deve a você ser farmacêutica hoje. Ah, você conhece a você... Valéria? Você é uma pessoa que inspirou não só Bacana. ela, como muitos. Isso. Então, ela está agradecendo aqui, mandando um alô, mandando um abraço para todo mundo. Ela falando que admira. Já passou aqui, Gisele, admiro demais vocês. A Valéria é? É de abrir campo. Isso. Ela trabalha aqui em Manhã. Trabalha, farmacêutica. família dela é família maravilhosa. A Valéria é gente boa demais muita amiga, sabe? É, parceirona a pessoa, nossa, o pessoal é que tá tá sempre aqui curtindo e tá sempre juntinho com a gente. Um abraço para ela aí, Valete. É, o pessoal tá pedindo para falar mais da saúde de Matipó, tá? É parabenizando não, aqui, é, né? Não, isso tem que falar é, assim, a saúde de Matipó... É, a saúde Matipó tá excepcional, tá né? Tem dois médicos disponíveis para atender. Isso, a é, gente, fala um pouquinho pra a gente. O que aconteceu? A gente pegou uma... No período desse né, surto de dengue que teve em todas as cidades, uhum. isso, e isso nos preocupou muito. Rapaz, tá que coisa, hein? É, dengue, chikungunya, como é que tá lidando com isso? uma loucura. Hoje não, achando muito foco, Tá achando muito foco? Tá não, não, hoje já não. Hoje... Não, né? É, né, eu, o que acontece já não tem então, um aquele... trabalho que depende da população é... também, né, Fabinho? E a gente teve um apoio grande do pessoal da regional de que foram para lá e deram todo apoio. Mas aí o que aconteceu, o pronto socorro lutou e um o médico, um médico, só não, não dá conta, conta, né? Né, porque chega emergência também. Né? Nós temos uma base do Samu também que quando pega o paciente leva para o pronto socorro aí para todo o um atendimento. Então, tem aí, a gente foi conversando, falou: ó, vamos contratar mais médico, vamos contratar mais médico, porque a população não pode ficar esperando, tanto tá esperando, não. Uhum. Né? O, caso é com, o cara está com dengue, com febre, com diarreia, com vômito, né? com tudo. E isso. ela tá vindo violenta, né, rapaz? Isso não, graças a Deus agora já. Já amenizou também. Né? Já tá bem tá. baixo. Então, assim, a gente preocupou muito. Então, assim, aí a gente contratou mais médico, tem dia que tem três médicos no pronto socorro oh, que bacana, hein? Cara? entendeu? Para ter um atendimento mais rápido e a pessoa não ficar esperando muito tempo então isso é, graças a Deus a gente conseguiu mas isso acabou dando um pouquinho de transtorno no início que até que você foi pegando o ritmo contratar mais médico e médico hoje não é fácil você contratar médico não, uhum, não é fácil o médico que já está numa cidade ele não quer ir para outra cidade você entendeu e tem médico que é médico de pronto é, de, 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 de PSF mas não quer pegar plantão Sim. trabalha no PSF mas não quer pegar plantão então, isso é, acaba sendo um desafio para a gente. O cara vai lá, o médico é ótimo, ele está no PSF, mas ele não quer plantão. Aí você vai contratar um médico que dá plantão e pega PSF, mas não vai ser um médico bom, tão bom quanto o que está no PSF uhum. que a população já acostumou com ele, que a população gosta dele, que a população confia nele. Você entendeu? Então, e, às as... vezes, até por logística <laughs> mesmo. Sim, né? sim, sim. Então, quando a gente fala que não está conseguindo o um médico, tem pessoa que fala, ah, que isso, mas é difícil conseguir um médico. Fabinho, se você não mandar um alô aqui pro Tobias... Tobias? Daélia, se você não mandar um alô para ele... Eu vou ele vai infartar problema. o homem aí. Então, um abraço não, eu aí, Eu vou arrumar problema aqui. É. Um abraço, Tobias é um migão. Nossa, gente boa demais. Tá? Fala com ele qualquer dia, eu vou lá almoçar com ele. Nossa, eu, eu, eu quero pedir até perdão, porque é muita coisa que eu não li... Que, que eu não vou conseguir ler, tá? E, e assim, eu tô muito feliz. É, é, o, é o nosso é. trabalho também, então a gente vê aqui. Fabrício, tá batendo carinho. recorde de audiência aqui hoje, Sim, viu? Sim, tá batendo Graças recorde às... aqui. O homem é bom para trabalhar e bom patrão, de audiência, cara? O patrão hein, cara. também arrebentou a boca. É, o então é patrão do dia que veio aqui também. O patrão é bruto. O patrão falou uma, umas coisas que eu nunca vou esquecer. Vender picolé. É o seguinte: é. faça bem por onde passar. Você Sim, pode precisar voltar. É um filósofo então. Ou ele. não. A galera segue o Luiz Ô, Luizinho, você é, é filósofo? Segue. É, ele não tá? ele, a esposa de patrão. dele, patrão, é. a esposa dele também. A galera é. segue mesmo os dois. Eles têm também uma dinâmica muito legal sem de dúvida. vida, né? E eu acho que essa energia legal que vocês têm, que você tem, vocês são sangue, né? Uhum. Isso é muito gostoso. Eu já cansei de ver o Juninho chegando lá, gente lá para colocar a compra assim, ó. Ele sai correndo lá de dentro pegar, pra compra ajudar. pra é, colocar não, não, no não. carro antes da pessoa cara, colocar a mão. Tô vendo aqui, a o Fabinho, trabalha. tem até psicólogos nas escolas, cara? Temos, graças a Deus. Que legal que tá falando aqui, a Erlaine, né? Isso. O, a Bárbara Barbosa também tá aqui com a gente. Adilson ah, Moreira, manda um abraço aí para Mandalo o Edinaldo um e Adriana também. do Edinaldo. Edinaldo é um fanzasso é né? ele tem igual, não, É um parceirão, né? É um cara que eu gosto de coração. Esses dias eu tive em Galera, ó, compartilha esse podcast aí, segue os canais. Senta o dedo aí, senta o dedo aí. Pública TV, o canal de informação. Todo dia de manhã tem notícia quentinha pra você é. da região toda. Se gostou, deixa o seu Chega joinha. Aí. Se não gostou também, deixa também. Manda deixa ver. Também, por favor. E vem quadros novos aí do é. Nightcast. Vai, vai ter novidade boa. Tem novidade viu? aí. Tá. O é... que eu queria falar mesmo? Esqueci. Eu te atropelei. Você me atropelou aqui. Tá? Ô, louco meu! <laughs> Faz você fácil. falou da saúde aí. Eu. Da saúde, né? Psicólogos, né? Psicólogos. É. Né? Psicólogos, Psicólogos né? Nas, nas escolas. É, nas é. você tava lendo Na uma saúde, notícia ela ficou para cima, né? Ficou pra cima. Na saúde a gente tem também, mas o que eu falo é o seguinte. Essa UPA que a gente conseguiu com com João Magalhães agora 5 milhões. Essa UPA eu tenho certeza que ela vai ser vai a diferença, né? A saúde, mas tá. Mas é, é, vai aproveitar aquele espaço da saúde que já tem no centro de, de Não, Matipol, ou você a vai construir? Está olhando Uma outra para construir, porque ali vai ser uma UPA. São 5 milhões, mas a gente já está conseguindo uma emenda de 2 milhões de reais para equipar ela. Você Entendi. entendeu? Lá vai ter raio-x, lá vai ter ultrassom e outra coisa, é 24 horas. Uau. Lá vai ter um aparelho de tomografia que, bacana, que tem que sair assim, lá cara. do Matipó para vir fazer uma tomografia em um Tem um hospital para sair também lá, não tem? Ressonância. em, em Fabinho? Tem Eu... um hospital para sair também lá, não tem? Tem é um do, hospital. Que é da uma, família, né? Da família, uma obra é, enorme. Um hospital particular, né? É, é um hospital com 600 leitos. Tem um hospital, rapaz, Matipó ela é, vai evoluir. É, Vamos é, mudar pra A área lá é, de, de Matipó também é, é, é respeitadíssima é. na região toda. E todo profissional que uh -huh. foi formado ali. Sem dúvida. Já sai dali é. empregado. Né? É, então, o que eu te falo é o seguinte: a saúde hoje, você vai lavar bem, ela é 100%? Não. A saúde hoje precisa melhorar muito. Mas o que vai alavancar a nossa saúde hoje em Matipó é quando essa UPA estiver funcionando. Aí a população vai ver a diferença, o que, que é um atendimento voltado ao povo. Tá aqui o, o ah, doutor Vinícius Rezende, está mandando um alô aí também, já, Lembrando tá. aqui, já leu aí? Não, aqui, ó. Matipó tem, tem leito de retaguarda para dependentes químicos e pessoas com transtornos. Vinícius, inclusive, há poucos dias. Área, a tá? Rafaela ficou lá internada. Eu visitei e hum. gostei muito do atendimento do doutor Vinícius, que é o Ele presidente da DEI. Tem deixado a responsabilidade é. desse caso e de outros, tá? Independente com, com esse mesmo interesse. Eu queria, eu estou sentindo no meu coração, tem muito tempo de falar aqui. Talvez você não vai lembrar. Tinha um padre tá, aqui tá. na cidade, chamava Padre Ivo. Padre Ivo. Eu tenho um carinho tão grande, que quando eu lembro e vou falar dele, ele usava a batina cinza, e ele usava a batina mesmo. E ele era uma pessoa que visitava os hospitais, os leitos, o asilo. E eu lembro, assim, da santidade dele. Ele, Padre Júlio. Tô falando isso sem demagogia nenhuma. E olha que eu, quem me conhece sabe que eu não sou preso à religião, a nada. Mas desde quando falou isso aqui de você visitar o hospital, não sei por que eu senti no meu coração de falar do Padre Ivo. Porque visitar enfermo, gente, visitar no asilo, visit... isso é uma coisa que eu acho que todo mundo tinha que tirar um tempinho para aprender um pouquinho. Sem dúvida. Pra valorizar um pouquinho mais a vida. Sem e dúvida. E outra coisa, o telhado de todo mundo é de vidro. Eu falo. telhado né? é de vidro, do outro é. Então, assim, hoje tá todo mundo bem da minha família. Mas amanhã ou depois eu não sei. É. Então, em vez de criticar, será que a palavra certa não seria apoiar, amar e fazer? Eu quero até ser oposição a você, talvez. Mas eu tenho que fazer isso com amor, cara. Claro, eu tenho que sem vir, dúvida. Eu tenho que vir me candidatar aí. É. E... Candidato a prefeito, né? eleição. isso, isso é entrar e fazer e fazer isso. melhor com você. mostre para a população que vai fazer melhor, hein? o Fabião, né? além de investir na saúde, além de investir na saúde, na infraestrutura da cidade, a gente percebe também que você investe muito na educação ali, né? tem bolsa, me parece, ali para os estudantes. Isso. fala um pouquinho nós sobre temos, isso. Aí. nós temos um projeto na cidade hoje, né? que foi aprovado, né? junto prefeitura e hum. câmara de vereadores. Que 70% de desconto na, na bolsa, de menos medicina. Uau! É. Que bacana, 70... hein? Onde que você encontra aí? Vamos estudar lá? Vamos? Você tá doido. Cara. voltar a estudar. Aí eu tô. Aqui, o ruim disso é a gente querer mudar título, né? É. Você sabe porque é muito bom. Porque todo mundo hoje. Brincadeiras com à parte, com muito respeito. Sim, sim. Porque sim. 70% hoje, com a dificuldade que é com o mundo que a gente está vivendo sem dúvida tá fácil não porque eu falo o seguinte né? nós temos uma moeda hoje que ela acabou o valor né sim né? nossa sim. moeda hoje é, agora você dólar... para pensa um pai de família que é trabalhador braçal na roça. Uhum. a mãe também sim ou né a mãe talvez por né problema de saúde não trabalha só o pai trabalha aí ele tem que pôr dentro de casa comida pagar luz pagar água Medicado. Isso não dá, né, cara? O lazer é ali. É difícil. Um pezinho de frango mesmo ali. Você entendeu? Então aí para o filho quer fazer uma faculdade. Bom. Aí o pai falou, meu filho, você como bancar isso tudo, né? Não tem condição, ou você é, vai trabalhar é pagar faculdade. É só mil reais. Aí, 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 o cara, não tem. aí o cara. E você pensou é... até no futuro, né? Das pessoas que é, é, é eu falar, né? como diria o Luizinho, o picolé e paga a faculdade. É. Se você tiver boa disposição, se é. tiver vontade aquela vontade são quantas de bolsas de lá na hoje bolsil? lá são quantas hoje bolsas está em torno de 500 e poucas bolsas caramba não, tá doido. Caramba, hein, parabéns e, e, tá, e tem assim o que que precisa tem todo um eu critério quero, é, né? pois é não. então você, eu quero não, você não, você não, é eu, não. eu quero eu quero a bolsa e aí como eu faço <laughs> para ganhar você essa, essa todo bolsa um, você passa pela assistência social uh -huh. Tem né? então, uma entrevista critério, um bate-papo você tem que enquadrar naquele naquele projeto tem que comprovar renda é comprovar renda recebe uma visita isto uhum. você entendeu não é assim né de Eu qualquer não quero tipo, não né? Você passa primeiro pela assistência social. Lá tem uma assistência social para acompanhar tudo. Bacana. Aproveitem isso, galera de Matipó. Aproveita, viu, Dei gente? Deem valor. Né? Dei valor. É. É um Olha, prog... Pode tirar e tudo outras, de você. Pode tirar tudo de você, menos o estudo, pode viu? Pode copiar, pode copiar. Não, Coisa boa, pode é, copiar. Eu, eu falo isso, Eu costumo é, dizer que pode tirar tudo de você, mas o estudo é, nunca sai. conhecimento não eu tira. Conhecimento. Porque é muito bom. É, um aprendizado, é, é muito bom quando uma pessoa forma, igual outro dia, o menino chegou para mim agradecendo. Deu continuidade. Eu, uhum. Quando eu comecei esse projeto no meu segundo mandato de prefeito. Você entendeu? E aí é um projeto que a gente via que as pessoas valorizavam muito. né, Que eu volto a falar. O pai que luta braçal, trabalhando, pagar a faculdade do filho, né? E aí você chega e consegue. Os 70% de desconto. Ah, você Nossa, tá doido. A satisfação, é. Fabinho. A cara de ver a cara é. da pessoa. É. Eu, eu pode fazer aí a pergunta e tudo? A gente tá indo pra retinha final. Eu tô falando. Esse papo tá tão porque, bom, cara. Não porque eu não, queria aí. eu não queria ir. Eu, eu tô vendo gente salivando, é. vendo gente apontando pra pizza, Escuta o cheiro. Hein? escutando o cheiro. É. Mas peraí, ó. Ô, Fabinho. É. Ó, como eu te disse. quando Rapaz, ah, tem, tem presente Quando aí? a gente tem parceiro, é. quando a gente tem parceiro, a gente primeiro confia no parceiro, primeiro procura saber pra depois acreditar. Sim, sim. Eu, eu tenho meus parceiros aí que estão que patrocinando, que estão junto comigo. Cara, independente de programa, que acabe hoje, são pessoas que eu indico de verdade, que eu acredito, que eu confio. Essa semana eu tive numa loja que é de um amigo... E de me chamou amiga, de pão duro ainda, tá? viu? E não gostei um vídeo disso não, viu, dele, até de pão duro lá. Me chamou de pão duro. você gostei não, eu não sou assim. Estou aqui, aqui fazendo a propaganda Bacana, sim. Porque eu fui lá, acessórios. Porque eu, eu, eu fui lá comprar essa lembrancinha que não chega aos pés da da amizade, Um presente para é um você, presente um carinho nossa, do Nightcast para você, tá? viu? A 3 d Acessórios aí que eu tinha uns probleminha com o cabo, depois que eu fui lá eu nunca mais tive, tá? Película, isso, aquilo, é, é, é. presente para avó, para menino, para criança, para velho, para novo. Será o então, que que é, é? Que abra que que aí que é, para Ah, aí eu tô curioso, ver, cara. Porque que... para mim, para é. mim teve um sentido Gente, quando eu fui comprar. Hein? Eu pesquisei bastante sobre você, perguntei é. de você para algumas pessoas tá bom, é. antes de comprar o presente. Eu te aí me falaram, e a frase que tá aí é uma frasezinha que eu senti que eu falei: Não, com esse cara eu vou. Só gastar. que é o uísque? <laughs> é. Bonita manda, a embalagem tá, o né? Um o, patrão. Patrão. Aí, o whisky aí vai pro patrão. O que será, hein, rapaz? Você tá doido? Você, marrou, você tem oh, oh, aqui. Oh. Será que o patrão tá assistindo nós aí? aí será que, que tá? Pastão, não apareceu aqui ainda, o patrão, não, patrão, né? O patrão, patrão, patrão tá aí? Será que tá dormindo? Patrão, Levanta cedo, patrão, né? Amanhã vai pedalar. Amanhã cedo. Vamos lá, o que, que será, hein? Rapaz, Presente ao vivo foi? aí, hein? Fabinho oh, Gardinho oh. ganhando. O que, que será ah. isso aí, hein? Rapaz, tem tá um negócio de shopping ali, viu? Ah. Canequinho. Ah. Obrigado aí. O que está escrito aí? Amizade, parceria e cerveja. Ó, oh, meu irmão. <laughs> tá? Ai, meu Deus, isso aí. Eu agradeço, é um Eu prazer. falo, Fabinho, porque independente de tudo na vida, amizade e parceria é coisa que você não quer fazer com qualquer um, não. Certo? certo, certo. Amizade parceria. Cerveja, quem não toma, não tem problema. Uhum. Deixa que eu tomo. Mas, ó, eu falo até. Com, eu falei com você, eu sou um roqueiro que. Sertanejo é. que eu gosto. Quem que eu gosto de sertanejo? Ah. Leonardo, Daniel. Vitor e Léo, esses, esses aí eu curto. Então, assim, cara, receba essa. É essa, com carinho é, do Nightcast com pra muito você. Muito carinho viu? do Nightcast Obrigado. pra você, Obrigado. meu, do Antes, da Cleide, da Ju, tá? E eu quero que você saia que a porta tá aberta aqui para vocês. Você vai ter que liberar a primeira dama pra ah. vir aqui. Fazer uma entrevista com a gente, eu sei que vai ficar sentadinho lá. Ah. Tá? Sei que vai esperar. É. Porque ela também tem muita história tem. bonita para contar pra que gente. E pra ensinar também, Nessa trajetória né? aí. É, muita coisa para ensinar. Ah, olha, eu vou já me. me, me colocando ah, meus esbelto. É. é difícil botar o homem na, na, na rége na comida, hein? É, é super disciplinado? Parabéns. Ô, ô Parabéns. Bebeto, nós falamos da infraestrutura, da saúde, mas eu gostaria de falar do esporte, cara. Por quê? Esporte. Eu, de esporte. eu, eu estive recentemente em né? Fui <laughs> é, <cê> tá precisando. <laughs> o Bebeto começou na academia recentemente. Ô, oh, que bonito! Ô, oh, Juliano! Oh, ô, Jap, Japcast. Que... Oh, Juliana, Jap, cash. Juliana é esposa oh, Jap, a esposa do Bebeto. Jap Academia, oxe. Ele pagou a academia e não tá indo? Por quê, não. Juliana? Você não está deixando ele ir na academia para ver as popozudas da academia? Você está com o ciúme dele? Tá frio. É frio? Eu tô achando ó, que ela tá frio, com o de você. Tá frio, é, mas Eu vou voltar. É, tá certo. Bom, vamos lá então. Aí eu estava lá em domingo, de repente. Vou mandar uma mensagem pra, pra ele amanhã lado. da academia. Tá. Foguete pra todo lado. O que tá chegando aqui, gente? Eu não tô entendendo nada, entendeu? Aí eu procurei saber. Estava tendo uma festa ou uma festança no, no bairro Boa Vista, lá. não é? No é, campo final Como campeonato. que chama o campo lá? Bairro Boa Vista. Aí eu tô Boa. lá nas redes sociais, de repente, a galera postando, Fabinho aqui, patrocinando. Cara, conta isso pra gente aí. Você. É, mas foi esse. Isso foi. Esse, é um campeonato. É um campeonato. Sempre está participando, sempre está. Campeonato tá Café. Então assim a gente participa. Eu gosto de participar com os meninos. Uhum. Eu nunca fui de acompanhar, mas aí nesse mandato eu já estou acompanhando. Uhum. Você Investindo entendeu? mais é, no esporte. Quem estava é isso. Aí os meninos. Onde que vai o campeonato Café? A turma. Ô oh, Fabinho. Nós vamos lá para Ipanema. Vou junto com você. E tempo também né, Fabinho? Tinha que ser uns três, Fabinho. Né? É, mas aí <laughs> falou assim, vamos para Ipanema. Foi, vamos embora para Ipanema. Aí volta, vamos jogar hoje no Matipó. Vamos pro Matipó. Então, assim, eu gosto de acompanhar. E foi campeão? Não, ficou em segundo lugar. Segundo lugar? Tá mas bom. A festa que fez demais. lá pra mim tinha sido campeão. Não, mas em segundo lugar? Não, mas os meninos jogaram demais. Jogaram muito, né? Jogaram demais. O até árbitro lá não. não, não, não é, segundo não. lugar, igual. Teve o VAR, não. não, não, não Por do VAR, não. É até chato falar, mas o juiz e o Bandeirinha roubou uma cã. <laughs> não teve VAR, não? É que tinha várias. Né? Nossa Senhora, o é aqui, os meninos jogaram demais. Sim. Só que o bandeirinho o juiz não ajudava Não, não ajudava. não Só que Pensava, não passa o bandeirinho, não ia meter bandeira em cima. Eu falei, não, é... gente, desse jeito não. Mas graças a Deus. Tem que jogar o contra jogava. o time e contra o juiz não, e contra não, o bandeirinho. Jogaram contra o time e contra o bandeirinho. Cara, mas, mas foi uma festa juiz. tão bonita que eu vi lá. O um povo amor, né? Mas o menino gosta, sabe? O esporte, eu falo o seguinte: o esporte tem que, é o que a gente que... volta a falar. Tem que voltar, né? O esporte envolve da criança ao mais idoso. E olha, entendeu? É muito bom tá Bem, eu, eu, eu não sou exemplo de falar nisso nesse momento, mas todo mundo conhece minha trajetória, já acompanhou minhas caminhadas, minha, meu pedal, minha vida. Sabe que a gente arrumar desculpa, cara, desculpa para qualquer é. coisa é ruim, tá? Mas eu, eu falo o seguinte, você tem que procurar ter um corpo e uma mente. Sem dúvida. Bem, todo mundo que está ouvindo isso, lute, lute por isso na sua vida. Uhum. Toma a rédea da sua vida, e começa a puxar res responsabilidade. Botar a culpa no marido, na esposa, no vizinho, no outro, não vai resolver não, a minha vida, não. não. Responsabilidade hum. é de cada um mesmo. É minha, de cada um. É é, você é, falou adiante. verdade mesmo. E, e quais são os, os projetos né, daqui para frente, os futuros projetos? Tem alguma coisa assim que você possa... Temos, temos. Aí, falar os, outros. os sonhos não param, né? uhum. os sonhos continuam. Então, a gente... É Hoje, que eu que em assim, vários projetos para a minha que tá cidade. de bom para o povo de Matipó? É o que eu falei, tem surpresa. Ele é que, não que pode eu tô falar. essa surpresa Calma. dele, antecipada aqui. Você <laughs> Mas entendeu? tá difícil. Se, o, se, se a UPA lá, o, é, a, o centro lá, o, já, já é. Já é uma Já coisa é uma mega novidade. Imagina, você tá louca, O povo de Mojuípo sempre sofreu com essa questão de saúde, né? Sim, sim, sempre acompanhei aquilo ali, é. É. Tinha uma questão de do hospital. Que ir Ponte Nova, mãe, é. É. Azul, é. Não tem uma questão do hospital é. quando, né, Essa é. questão do hospital é uma questão até chata, é. chata, chata. de falar dela. Porque tem que falar, porque tem uma mas está tá no dia é, a dia, é, da Tem que ser falado. É. Tem ser rivalidade política lá dentro. É. E o que me aborrece cada dia mais é o hospital de Mojuípo. Não tem isso lá. Tem, tem. Tipo, hoje os seus adversários prejudica. Prejudicam. Prejudica e prejudicam muito. Entendeu? Você entendeu? Só que eles estão esquecendo que eles acham que estão prejudicando até um certo ponto. Só que a consciência deles tinha que doer que eles estão mexendo com seres humanos. São Sim. pessoas que Vida. precisam, no momento de dor, né? Vida. são pessoas que precisam de um bom atendimento, são pessoas que precisam de um carinho, de um, né? de um abraço, né? de chegar ali e bater um papo. Então, o que me deixa chateado hoje, graças a Deus, com essa construção da UPA. Eu tenho certeza. É o que Isso eu vai peço ser sanado. que eu peço todo dia a Deus as minhas orações, que essa roupa seja construída rápida e eu consiga mostrar para a população de Matipó que a gente consegue dar uma, uma saúde de qualidade para eles, com bom atendimento, com médico à disposição, com especialista, um atendimento. é Vou te falar com raio-X, com aparelho de tomografia, com ressonância. Tá doido. Com tudo, você entendeu? E é coisa. A gente sabe, uma, uma aparelhagem dessa aí não é brincadeira, não. E tinha que vir deslocar de mate para fazer. E quando o hospital fala que não tem dinheiro, é mentira. Porque só ano passado eles receberam um milhão de reais, esse ano já tem 600 e tantos mil em conta. Então falar que não tem dinheiro para julgar a culpa no prefeito é muito fácil. Pois né? é, mas e durante a pandemia. Fala um pouquinho aí. Você chegou a pegar um finalzinho né? Eu chegou? peguei a pandemia e, e sim, isso foi muito triste, né? É. Porque a gente teve percas né, de é. vida. cai né? a receita, eu começo é. de pouco. Vou e te aí? contar uma história rapidinha. Ah. O ex-prefeito recebeu na pandemia 5 cinco mil, cinco milhões e pouco na pandemia. Uhum. Quando a gente foi assumir a prefeitura, antes de assumir a prefeitura, ele tinha feito uma compra de um milhão de reais. Uhum. Faltando 20 e poucos dias, 30 dias para entregar. Caiu ali já. E até hoje nós não achamos onde está. Os materiais. tá? Então, assim. Chamar Iná lá, é quem sabe descobre. Então, né? isso é muito triste, <laughs> que eu falo com você. E quando a gente assumiu, que a gente pegou a pandemia, nós começamos a receber, eu acho que foi 60 ou 50 e poucos mil por mês que a gente estava tava recebendo para manter um centro-Covid. É nós tínhamos um centro Covid aberto com teste à vontade e com médico à disposição. Isso porque nós estava recebendo 50 e poucos mil 70 e poucos mil. Não tem certeza certa agora, não. Uhum. E o cara recebe 5 milhões de reais e não teve coragem de abrir um centro Covid para dar apoio às famílias. Tá doido? É a porcentagem disso aí. Então isso que é triste. Isso é. É um, então o que eu falo: você é, pega uma prefeitura, você entrega uma prefeitura. Com dinheiro, 10%. Com 3 milhões em caixa, valor. frota de carro novo na porta da prefeitura e pega uma prefeitura com devendo, devendo funcionário, um milhão e tanto de funcionário, frota sucateada, convênios tudo bagunçado, várias obras, uma Onde? obra. Isso, várias aqui. obras começadas e não terminadas. Vários empenhos rasgado e não pagado não pagaram fornecedores e, e, e os funcionários? funcionários? teve atraso de salário? tem um monte de coisa aí bom, até, né? é que quando a gente pega nessa situação nós temos que abrir uma ação contra o ex-prefeito uhum. ele é responsável por isso aí agora que já tá, começou a pagar os funcionários da administração passada é, é porque você é responsável a partir do momento sim. que você entrou naquela é, administração aí, ali né Eu, na época não trabalhavam comigo trabalhavam com a administração passada e somos a administração atual que tem que pagar hoje entendeu é difícil hein então é isso que é, deixa a gente triste entendeu que um dinheiro que você podia estar usando ele na sala é outra coisa né investir em outra projeta. a construção de alguma coisa uhum. várias ruas nós precisamos de calçar melhorias de PSFs. E essa, e essa questão de calçamento não é só mate não, né? Você vê que é bem geral aqui na é, região, né? É, tem uma, calçamento, uma carência é uma grande em cima disso, né? É, eu falo por questão até de empatia que muitas vezes falta em alguém que não sabe o que é uma pessoa portadora de alguma deficiência andar numa calçada, andar num local, ter que ir pra rua para desviar. Então, enfim, o um assunto é muito mais sério do que eu penso. Muito mais sério do uhum. que a gente pensa, né? Envolve, uhum. envolve sonhos e é, aquil, é aquela questão que a gente falou aqui. Telhado é de vidro. Telhado de todo mundo é de vidro. Sim, sim. Né? Uma hora, hora pode precisar. Criticar Exatamente. Pegue é né? é. e faz. Mas quanto <laughs> quando mais bate, né? O Fabinho já é. falou. Ô, oh, bate. Gosto, né? Eu Pó gostei bater. dessa. Eu vou adotar essa é. agora. Pode bater em mim, é. tá? Pode vir bater. Aí, Juliano. <laughs> aí, Juliano. Bate. Pode bater. Quando você bater não, nele, não. lembra que ele não, gosta, viu? Calma, Mas né? Mas isso na vida é muito bacana. Quanto mais é. você. É, até o filme do Rock lá, do Rambo, lá, né? Falava assim: o importante não é o tanto que você aguenta bater, não. É o tanto que você aguenta apanhar. É, é porque se você aguenta apanhar demais, uma hora Qual o cara. Qual é o hobby do prefeito Fabio? que ele mais oh, gostei. Gostei. Eu é. mais gosto. Rodei pro lado aqui. Um Pura pior da morena do cabelo grande. Limpar pocilco. <laughs> Ah, eu é. gosto de tanta coisa, senhor. Aqui é cheirinho da pocilca. É, não, claro. E aí, o Robo? Eu... O Robo quando quando não é prefeito? Quando não é prefeito. Eu é. te falei, é agricultor, eu vou para minha propriedade, eu monto no cavalo, eu vou no meio do gado. Que bacana eu sinto O cheiro do gado. É, é outra é outra coisa. Cheirar né? seu menino hoje em é. dia, é o, o menino aquecer. Tem, tem uma foto é sua é que eu vi, que... eu acho muito legal <laughs> o seu bebezinho mais novo, né? É o Francisco. Francisco em cima do... é, Cara, ele, ele brincando ali no chão, cara, isso é muito legal, né? É gostoso. É, tá pegando imunidade natural. Terra, é, eu tô saindo. Foi, foi anteontem é. que eu saí. Foi ontem, né? Ontem que eu saí com ele. Foi ontem que eu saí com ele aí. Passei num bairro lá, onde que tá tendo a reforma lá, a calçamento no bairro da Palhada. Aí uma senhora pegou e falou assim: é, Zelena, pegou. Falei, vai, me dá esse menino aí. Aí já pegou uhum. ele no colo, já passou para um, já passou para outro. Você não é mais gostoso, é isso. Eu, Mas quero, aí, que meu filho, se... eu quero que o meu filho conviva com as pessoas que eu convivo. É, é, é Francisco, não Já parou pra Francisco. pensar a história Francisco. de que você está escrevendo? Isso. Pois de é. O, o, que ele, o que você falou do seu pai, Aham. imagina Aham. um dia ele falando de você. Pois então. Você é porque... acha que ele pode virar um político futuro, Francisco? Aonde eu já estou indo? Sabe, isso, é, isso é Deus. Ei, então, é isso aí. Você vai ensinar esse caminho pra ele você acha não que Se o seu pai não te queria na política, você vai querer para ele só uma coisa. Eu tenho certeza que ele seja feliz, sim, sem dúvida, seja feliz, faça o que gosta de feliz. fazer, né? É que, meu que, pai seja, fala comigo. que seja um ser humano difer, é, feliz naquilo que faz, abençoado por Deus, né? E no melhor caminho possível, sem dúvida. É que meu pai <laughs> fala comigo sempre. É o que eu te falo, né? Os desafios e tudo eu aprendi foi com meu pai. Uhum. Meu pai entende isso com ele não. Meu pai é um homem assim. É... Meu pai é meu herói, né? Eu amo meu pai de coração. Ele, minha mãe. Eles têm uma história de vida que. E o eu assim, E o não? Foi <laughs> Henrique, sabe, é uma pessoa que sempre, eu falo uma coisa, meu avô sempre fala uma coisa e eu não esqueço disso. Quando, meu, quando eu uma lavoura que eu plantei, meu pai plantou para mim em Santa Amário, no município de Manhão Açu, aí meu avô plantou para mim e falou assim: comigo, assim, eu não esqueça disso hoje. É essa lavoura que vai te dar uma propriedade. Uhum. Porque, meu filho, o que rasga promissória é café. Meu vô. E meu avô plantou café até os 100 anos de idade, teve que plantar uma lavoura lá. 100 anos? 100 anos. Você teve ele até na que... Na Lida mesmo? 103. 103, é né, que benção. Então assim, na Lida. Então a gente vem de uma geração que trabalhou. Minha avó, Licinha, nossa, a mulher é um leão no serviço. Família Gardinho trabalha muito, né? Velho? Entendeu? Minha avó, eu não esqueço, minha avó... Eu tô a mãe dele, entrar mãe? nas casas, é. jogar com é. ele lá. Mãe até hoje, só. Mãe <laughs> trabalha demais, mas tinha uma vida, loja ali não tinha no centro ali tinha uma loja é, eu em Bali. No... é embale ah, ia muito lá pegar patrocínio <laughs> é. mas é. a vida da Esses gente... loucutores é, é tudo louco mas é, eu falo é, é o seguinte né? filho esse Francisco veio numa hora tão boa na minha vida né na minha na minha esposa graças a Deus ele é uma benção para nós e assim, tá inchado, eu fico né? olhando com ele, eu fico olhando com ele. Chegou ali deitado, dormindo assim. Rapaz, fala oh, das minhas filhas É rapido, tá? um pouquinho, que senão eu vou arrumar não. problema no programa aí. Não, mas é, minhas mas filhas. Fala agora. Minhas filhas são ah, doidas com elas, velho. Ah, ah, fala aí, eu senão eu é. tô frito. Eu aqui. amo minhas filhas, eu acabei é. de falar, é. Minhas filhas são tudo pra mim, Isabela, Ana Clara, tudo tem uma história comigo. Com Só certeza. Só que eu não tive o tempo. Sim, o momento que eu tenho ou, que eu tive antes, eu, eu falo hoje, isso também. Entendi. Eu falo isso também. É, é o momento, é o é momento, né? É porque hoje e é a eu, do eu tenho a Valentina, é. que é a minha rapina, no Tacho, né? Uhum. Tem cinco aninhos. Cara, hoje eu, eu faço coisas por ela. Eu tenho uma filha de 24 eu, eu não fiz por ela. Sim, eu sim, fiz por ela. Eu não fiz por ela, não é porque tempo, a época, o jeito o tanto isso. que eu tinha que trabalhar. E ela já está encaminhada, né? Ah, pois graças é, a Deus, graças Agora é. a Deus. Agora pequenininha precisa de vocês toda hora. De nós, de todos nós. Entendeu? Como é sabe. o meu pequenininho lá, por isso que eu quero que ele conviva no meio das pessoas que eu convivo, eu quero que ele monta a cavalo, Entendo. eu quero que ele vai jogar bola, eu quero que ele tá no meio com um, com o outro, que ele bate o papo eu quero... você entendeu? Eu quero isso com meu filho. Você tem algum político que você se inspira muito nele? Oh, boa, hein? Político eu inspiro muito nele. É, pessoal. cara, esse cara aí... Laviola. Eu, cara. Quem? Laviola. Laviola. Laviola, Laviola foi sogro do Zé Henrique, deputado Zé Henrique. Uhum. E pai da Celise. Celise Laviola. Sou Laviola. Titãozinho conta muita história. O homem era político mesmo. Era. Você entendeu? E de um coração que não tinha igual. Igual o Zé Henrique, deputado Zé Henrique. Uhum, que Deus deu um bom lugar para ele. Uhum. Deputado Zé Henrique tinha nota para ele, não? A humildade do homem e na saúde tanto ele também de sim que Deus o levou então mas sim em todos os ramos da vida a gente precisa de bons pastores bons padres bons prefeitos bons vereadores uhum. bons farmacêuticos bons é, bons funcionários Sem públicos dúvida. a gente precisa de boas pessoas então em vez de desejar o mal será que não é melhor começar a orar a desejar o bem pelas pessoas que, que minha vida viu? depende, não? Sem é. dúvida. Sem, sem dúvida. dúvida. Eu falo isso, né? Se você deseja mal para a pessoa, você pode ter certeza que vai voltar para você mesmo. Sim, né? O que se planta colhe, né? Entendeu? O bem não, o bem é diferente. É. Entendeu? Quando eu vou atender uma pessoa, eu não quero saber se é do lado A, se é do lado B. Ah, eu um quero atender ela tá bem. Você entendeu? E procurar resolver a situação dela. E os adversários procuram muito ajuda lá. Hoje. Sem dúvida? É. Sem dúvida, né? É o que eu falo, eu venho de uma cidade que a população é uma população carente, que precisa de muito precisa da de apoio. Ajuda, né? Aquilo que eu falei, você hoje é prefeito de todos. Sem dúvida. Não né? é só da turma que te apoiou o tempo todo, né? Posso, eu posso tá estar jogando isso? um time, você é o técnico. Você é o técnico. Eu sou um jogador ali, eu tô na zaga, eu tô na lateral, eu sou gandulo, mas você é o técnico. Vamos fazer um bate-bola com ele? Hum. Rapaz. Hein? pergunta a família, eu, responde eu, rápido. Tem que se... responder rápido, é. entendeu? É, né? Vamos começar? Vai. rapidão, é. família para você. Tudo. Fala você. O maior motivo? O maior motivo? Minha honestidade. Música para você, cantor. Cantor. Fernando Sorocaba. Fernando Sorocaba. Sua maior inspiração hoje? Maior inspiração? Meu pai. Uma cor: laranja. Laranja, <laughs> forte, forte. Sua esposa. <laughs> Oh, fala agora dela. Ah. Aí, vermelho. Fala assim, vermelho. Ei. É. Minha esposa é meu braço direito, né? É. é oi, Família. A, a, a cor laranja eu gostei. É, né? é. É, tá, nosso partido, né? Nosso partido é laranja. É Não, mesmo? A, é a eu é. mais é, gosto é, é. é laranja. Ah. Inclusive, mudou a logomarca do Nightcast do ano passado, que era essa aí, ó. Que tinha laranja, tá vendo a caneca aí? Ah. E esse ano queriam tirar o laranja eu não deixei. Eu falei com o Leonardo Leitão, que não gosto de falar o nome dele. Eu falei assim, Leonardo, não tira o laranja. Vezes. Leonardo Vai. Leitão de Andrade. Cinco. Falei assim, não tira o laranja. Só isso. aí não tirou. O pessoal da Mute. Saiu a ganhadora aí da... Saiu a ganhadora? Da mesa? mesa? Alô, geleia, vamos lá. Tem como botar na tela aí? Oh, hein? Não tô vendo, não. O que colocou que, para... que, é que colocou Uma brama? Tô vendo uma cerveja né cerveja hein? aí. Ah. Todo Ei, mundo assistindo? Pode a gente botar na tela. o nome. Tem como? Coloca na tela. Manda para gente. A Júnia. A Júnia. A Júnia. Merecido. Júnia. Comercial é Belonato, sua. hein? A loja do geleia, móveis e eletrodoméstico Vanderlei Belonato. Ô, cara. Eu Tô feliz eu... De ser a Júnia. Esse tô geleia é peça fina de... Conhece o geleia? Você é, lembra porque do é dos Caças Fantasmas, Fantasma, né? É. Você olha para assim. Um dia eu fui conhecer ele e pensei, será que é dos Caças Fantasmas? Não, mas não você é. Você perguntou ele, não. É, mas eu perguntei, falou que é por causa dos ele foi Tanto que a, a fachada da loja dele tem lá o, o gelé dos o Caças fantasmas do caça Fantasma. Geleia, um abraço para você, Carol. Peça fina. Massa, é, é, é a pessoa que não nega apoio, ele apoia a comunicação, apoia as pessoas. Qual que chega lá? E tem é, pedir apoio Ele falar muito bem. Parabéns. E, e se você precisar de comprar móveis eletrodomésticos. É, é, Parte de, de Parte de escritório, entendeu? Parte do escritório também. Você chega lá, fala com. E o detalhe: é que o dono da loja está na loja, o Geleia. Ele tá está lá para você atender. Divide até 24 vezes para você também, não? Por que né? 24, cara? que 24? <laughs> tá vendo isso que eu fico indignado. É cara. porque você ama o 24, 24 entendeu? 24 vezes. Um abraço, vezes, Divide em 25. É. 23? Não, é. dividir em 24. Quem é o nome da ganhadora é. aí mesmo? Quem que é? Júnior. A Júnior. Júnia não tem Júnior como colocar desde na tela desde não. início, tá? Sim, a gente vai tá marcar tudo direitinho. Ah, okay. Júnior, é entrar. sua mesa. É, show tá? de bola. Fazer questão. Vai, tirar uma fotinha com a Júnior, tá? Hein? A gente tá morando aqui. A ela assiste, tá assistindo? Família de isso. lá, Fernanda, isso. É isso aí, a Rosa, <laughs> o, João, o João. O João, ele virava pra mim. Sim, a Rosa trabalhou lá em casa, lá, muitos anos. E, e o João... Ele fala assim, João Matipó. <laughs> ele ligava lá para casa, ele atende uhum. o telefone fala assim, João, João Matipó. Matipó. Aí pai, mas por que você tem que falar João Matipó? é porque eu sou de Matipó, mano. Aí eu falo João Matipó. E falava mesmo, então, João Família Matipó. É boa, nossa. Família é muito boa. Simpática. Mas Matipó é uma, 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 uma cidade irmã aqui de Mãe Açu maravilhosa. Mãe Oaçu foi muito prestigiado, né? Mãe Mirim, é, Matipó. E são cidades que, que sustentam também. De certa forma, né? Sem dúvida. A Mãe Mirim cresceu demais, Matipó tá crescendo demais. E, e, e eu, eu acredito que isso é benção demais para a região. A nossa região ela, ela tem que parar com essas rivalidades, igual eu sempre vi muito, entre Santa Margarida e Matipó, entre Mãe Açu e Mãe Mirim. Sempre teve uma rivalidadezinha. E, e essas coisas tem que quebrar e tem que ter é, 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 é só desejar atrapalha. o bem desejar o bem. Manhão Assu, <coughs> desejo bem a Matipó, desejo bem a mãe Mirim, desejo bem a todas as cidades aí Caputira, Simonese. Que região maravilhosa e linda que a gente mora, rica. É uma cidade crescendo muito também, né? É. Assu então, é uma cidade muito boa, eu gosto de Maiô Assu. Maiô se fosse olhar hoje o censo aí, não precisa nem falar o tanto que é errado também não, porque. É, eu acho que né? tem mais também, viu? Só com 90 e poucos já mil. Já teve flutuante foi? muito 90 melhor. 90 e poucos, 93, se eu não me engano, não, entendeu? Eu é acho que tem radice, bem mais. Isso. É. Porque Oh, só de pessoa que eu conheço, que eu vou começar a falar o um nome aqui, que, que tá votando em outra cidade, vou começar, não vou falar mal da minha irmã, né? Minha irmã vota lá em Patinga e mora aqui. Transfere o <laughs> tiro pra cá, ué. Ela vai brigar comigo. <laughs> né? Já estão olhando pra mim aí a produção e mandando cortar. Você Mas é tá verdade. Acorda. Aí eu posso falar dela, mano. eu vou hum. falar de outros. Eu conheço um monte de amigo meu, não vou falar o nome deles aqui, não. Hum. Mas que, que vota em outro lugar e mora aqui. O, o, o... Fabinho, o que, que você tem a dizer hoje para o caro amigo eleitor de Matipó? Opa, legal. Para todos. Né, para todos. É. Eu sou muito feliz por ser prefeito da cidade de Matipó hoje. Uhum. De poder contribuir né, com a população né, e ajudar. E o que eu puder né, me doar o máximo para ajudar a minha cidade, pode ter certeza que eu vou ajudar. Não vai medir esforço. Não, não, não. É o que eu volto a falar. Nós somos uma família... Que pensa no crescimento da cidade. Você atende todos pensa. os dias no gabinete? Como Não, é que terça é, e isso? quinta. Terça e quinta. Você atende no como. distrito uh -huh. também uh -huh. na quarta-feira. É. Uh -huh. E há muita procura, né? Sem dúvida. Eu é. falo. É... Quais as maiores reclamações hoje lá? Onde que a gente. É o que eu falo, que a gente precisa melhorar muito na nossa cidade, no distrito, é a saúde. Saúde. Saúde, né? É a saúde. Aqui, é. Aqui, inclusive, amanhã é deu... o agora vai ter uma audiência. O Juninho Linhares fez uma convocação, fez uma uma vai ter uma como é que fala pública, audiência pública audiência pública é agora esses dias agora sobre a saúde sobre a saúde que manhã sul a mudança que teve na upa na portaria da maneira que tinha do samu chegar então assim é, é essas coisas são muito sérias envolve muita coisa sem dúvida recente eu vi publicado no site de um amigo que, que uma mulher quebrou a porta lá da UPA, fez isso. Eu vi que... aquela reportagem. É, então, então, a gente vê que, que a, a coisa está caminhando assim. A gente tem que esperar chegar no extremo. Isso. É claro, é, prefeito, o, a, a perfeição, essa perfeição que, que eu quero no outro, será que eu tenho em mim? Então a gente tem que entender também que tem os limites. Sem dúvida. É, é, tem a dificuldade da administração, muitas vezes, dar conta de tudo. É. É, é, só, eu... é só falar. Eu lá em casa, por exemplo, tem hora que eu queria dar uma cortina nova para amanhã, não consigo. Ela queria uma cortina nova, mas eu não consigo. Ela queria um tapete novo ali, mas vai ter que aguentar com aquele. Tem que esperar, né? Entendeu? Então, imagina administrar a é. cidade. Né? Um cada um orçamento. com um probleminha é, né para resolver está um orçamento enxuto né? enxuto é, você né tem que a gente volta a falar vamos linha. imaginar a casa da gente como uma prefeitura você abre a geladeira você abre o armário você abre o, o quarto você vai no banheiro papel vai ajeitando quente, um... sabonete é. É, shampoo às vezes não dá para ter o condicionador tem só o shampoo é. então tem... por aí é. por aí vai é o que eu falo né eu falo a saúde eu, a gente bate muito na saúde porque Igual a gente viu, a gente acabou de falar, né? Que teve, né, quebrou aí no hospital e tudo. Mas também, será que a gente tem que se colocar no lugar do paciente também, né? Será como foi. Né? É uma aflição é, para todo mundo ali também, é. né? Será que poderia ser um, um pai dele que estava lá, uma mãe, um irmão morrendo, precisando de um atendimento urgente? Será Não sei, como a gente foi? vê a reportagem, mas qual a sensação que você teve é, na hora ali? Será que, né. É... Não faltou um pouco também de, de um lado humano? de... Será que não faltou, às vezes, olhar um pouquinho no olho? É, um abraço. Um abraço. para um acalmar. Um cafezinho, uma água. É, vou resolver, calma. Nós estamos atendendo. Você tá certo, entendo sua emoção. Então, assim, é, é muito difícil julgar, Sim. sem conhecer. Não tem como julgar, não. Entendeu? É cada um, né? tá na... antes, se você não só quer, não. Parte. Mas estão indo para a reta final. Cara, mas eu tenho que ir também, que eu estou escutando esse cheiro aqui. É. Tá é. me incomodando. Mas você sabe o que eu gosto de fazer no final, né? aquela frase especial da noite ou do dia, <laughs> da manhã, para quem estiver assistindo eu, aí, Eu, eu, eu falo <laughs> o horário. Pelo <laughs> seguinte, a, a vida de todos nós. Eu, eu, a, meu pai é o lotérico mais antigo da cidade, vendeu recentemente agora. 53 anos de loteria. Como chama? É, Daílton, Alves, o meu pai. Meu pai trabalhou na rádio é, Manhoaçu, na parte de esporte, revelou grandes homens com Você o pegou o esse poder. gosto dele, então? Eu peguei. Eu gosto demais. Eu devo muito ao meu pai a área da comunicação. E ele não teve essa moleza que eu tenho, não. Porque era cabo desenrolado em campo para entrevistar o jogador. Não foi moleza, não. O trabalho dele, não. Então, assim, eu eu, eu até me perdi um pouquinho aqui do, do fio da meada, porque a gente se emociona um pouco. Mas eu, eu, eu falo o seguinte, na vida... Todos nós carregamos e levamos algo. Mas na, eu falei do meu pai porque ele tem uma foto aqui do centro de Manhãsu, quando era mão dupla. E a fachada dele, que ele tem um ponto aqui no centro, onde é a loteria ainda. A fachada ali é uma fachada da época ainda. É uma das poucas fachadas que foram preservadas. Da, da, daquela época, 1930 e poucos lá. E aí, é, é, o que que acontece? Naquela foto, você vê várias pessoas, tinha um menininho na foto. Hum. Aquele menininho que tá na foto, era o baú aqui da cidade, todo mundo conhece, que era um mudo que rodava aqui na cidade. Uh, e muito, um mudo muito comunicativo, tá? <laughs> é, o é, o baú. O um mudo, um mudo, mudo, mudo mais comunicativo que tinha. E ele, simpaticismo, bacana demais, todo mundo tem saudade dele. E, e o Baú era um menininho naquela foto e o Baú já se foi. Então todos nós vamos, a gente está aqui nesse momento passando por essa história, falando aqui agora nesse podcast. Daqui a um tempo essa imagem, isso vai ser visto por alguém e eu já fui uhum. e você já foi, todos nós aqui já fomos. Então eu queria deixar uma mensagem para pessoas futuras, para quem está assistindo agora, para quem quer mudar de vida, para quem quer fazer algo. Qual a mensagem que você deixaria do fundo do seu coração para mim e para todo mundo que tá te vendo agora? Porque você não foi chamado aqui para gente te puxar saco, não, cara. Você foi chamado aqui porque é, vimos em você coisas especiais não, e aprendemos é e estamos é aqui para aprender. Você não vai me dar dinheiro por isso, porque eu te chamei aqui, você não vai me dar nada, eu também não quero. Vai ter adversários e não... vão dizer. Tá pagando para um pode quê? É. Tá pagando alguma coisa? Tá pagando alguma coisa? Eu fui convidado. Convidado Foi. E com muito carinho, então, viu, Então, então assim, a é, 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 é. Nós sabemos o que tá acontecendo, o que tá rolando aqui. Por isso, a gente tem autonomia pra falar de todo o coração. Qual frase que você deixa pra quem, para mim e pra todo mundo que tá assistindo aqui? Que nunca desiste dos sonhos, né? Obrigado, cara. É isso aí. Vale a pena Obrigado. continuar sonhando? Sem dúvida. Bacana. Eu preciso ouvir isso. Eu ouvir isso. Acordar com objetivo, pensando tá vendo? Isso. Não desista do seu é, sonho. É. Ah, que legal. Bacana. E você, Anderson? Faz a vinheta pra mim. Anderson Moreira. É Gil, ah, Gomes? É Gil... É Gil Gomes? <laughs> Aqui, agora. Anderson Moreira. Eu tinha medo do Gil Gomes, rapaz. Gil... Eu também. O Gil Gomes, <laughs> ele ia <laughs> contar os causos, né? É. Do... É. né? Como, como, cemitério. Tem uma cemitério. Tem uma que fala estava... de cemitério, que ó, uhum. eu achei que era um filme de terror <laughs> ali de cemitério, entendeu? Só a voz dele já assusta, né? Tá, tá bom, então. Essa vinheta do Gil Gomes aí. Foi sensacional, viu? Anderson Moreira. Você gosta de provérbio hum. é é. chinês? Aqueles biscoitos. Imagina aqueles biscoitos gasfados de biscoitos. Pois é. é o sonho, você acabou de falar agora sobre os sonhos, sonho. né? Sonhos. Tem tudo a ver aqui. Porque tem, tem pessoas que. Assim, eu gosto de sonhar acordado, né? Porque aí você tá nativo ali. É, mas a pessoa que, a partir do momento que deixa de sonhar com um objetivo na vida, né, ele praticamente deixou de viver. Sabe? Tem que sempre estar tá sonhando você que tá aí em casa, não importa o horário que você está nos assistindo, de manhã, de tarde, à noite, enfim, né? Sempre sonhe, busque os seus objetivos, mas coloque em primeiro lugar na sua vida Deus. Sem dúvida. Isso aí. Tá? Isso aí ah, eu... Acordo. A Bíblia diz que tudo que pedir ao Pai, né, que é o nosso Criador, será dado a você, mas você tem que pedir com fé. Bebeto, a gente sempre passa por momentos difíceis na vida da gente, com em certeza. altos e baixos. É uma onda na nossa vida, né? Hoje está em cima, hoje está baixo. Imagina, hoje todos nós aqui, né, com saúde, rindo, batendo papo, mas tem família Graças que está sofrendo, é. com um parente que está no hospital, com, né, com a com saúde certeza. debilitada, né? Ou porque perdeu o emprego e aí tá faltando as coisas dentro de casa. Ou porque tem um filho preso. E preso, filho né? né vai... Então, olha, pare e pensa o seguinte, você que está com saúde agora em casa e tá curtindo a gente, né, esse podcast bacana, duas horas e quinze de bate-papo, né? Então, vale que a pena. Parece que foi só os quinze. <laughs> é, exatamente. Vale a pena você continuar sonhando e buscando os seus ideais, mas busque primeiro o nosso todo-poderoso criador dos céus e da terra, viu? jamais se desespere, jamais. tá? em meio às sombrias aflições de sua vida, não, não tá passando uma turbulência agora, ó, Pss, calma, confia no todo-poderoso, entregue na mão dele, que ele vai te ajudar. todos nós que a, garanto que já passou por algum perrengue na vida, e passamos, né? passamos e vamos né? passar. Oh. por e que, que passar. você tem que acreditar? porque é, é, ele está aí para te ajudar, o nosso pai celestial, né? pois da, das nuvens mais negras, né, cai a água límpida. Límpida e pura. Pura. Que fecunda. Do... Oh, passa, esse é o Anderson. Né? Então, esse é um provérbio chinês, então você que está nos bonito, assistindo em casa. Bonito, bonito, Sabe, pense nisso, porque vale a pena lutar, continuar lutando, sonhando, porque esse é o nosso objetivo. É o nosso objetivo aqui na nossa é, terra, o nosso reino, né? Vamos dizer assim. Ninguém veio que. Nossa por passagem. Acaso. Você veio aqui a esse reino com o objetivo né? de, de governar uma cidade, de ajudar aqueles que estão precisando. Da ajuda no dia a dia, né? Eu vim com o objetivo de comunicar, o Bebeto também, né? aos colegas que estão aqui, né? É, dentro do estúdio. Então, vale a pena você sempre continuar sonhando e lutando pelo seu dia a dia. Certo? Galera, e o é o momento mais difícil do programa. É Posso o momento. Faz, eu, eu já fiz a minha frase, mas eu faço faz outra. Eu, eu improviso aqui. Não, eu queria vai. que você falasse mais, você fala vai, tão bonito. Eu não, então. eu inventa, que eu gosto de criar na hora. Assim, ó. Eu quero comer a pizza, cara, eu tô com fome. <laughs> então faz a, o, a minha vinheta aí. A partir de agora, a partir de agora, a partir de agora, emoções com a palavra do amigo Bebeto. Nunca esqueça que a humildade, o amor, ele nunca vai sair de moda. Então, mantenha-se humilde, ame e tenha um propósito na vida. Que eu tenho certeza vai ser muito mais fácil seguir em frente. Então, eu acho que essas receitas simples, o arroz com feijão, o amor, a humildade nunca vai sair de, de moda. Sem dúvida. E hoje, o que rolou aqui nesse bate-papo, aqui descontraído, divertido. Em que você ainda tem que ir embora. A gente sabe aqui da, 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 da sua agenda, sabe da sua correria. Então, quero te agradecer em nome do Nightcast, em nome do República TV, do Anderson. Todos nós aqui estamos felizes com, com tudo que você compartilhou conosco. Saiba que o programa encerra aqui. Mas a parceria... Amizades. A amizade. E jamais continuar, sem dúvida. E ao invés de... Né? Desejar a você o mal, a gente sempre vai te desejar o bem. Sempre vai estar tá torcendo por mate Pó por você Obrigado. e todos que moram ali naquela região. E quando tá? você precisar, pode procurar a gente, estamos às ordens. Somos uma Obrigado, formiguinha, mas junto o formigueiro ué. fica mais forte. Sem dúvida. Tá? Saiba que o Nightcast de hoje foi mais que especial. Fabinho Gardingo. Prefeito. Muito obrigado. Cidade de Matipó, querida, um abraço pra vocês aí de Matipó. Beijo Eu no coração, viu? Beijo no coração, obrigado. galera. Valeu, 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 valeu. Tamo junto.